gosta de bater papo seja muito bem-vindo esse é o Seja Luz podcast o podcast de missões nacionais e aqui é um espaço para a gente bater papo sobre missões sobre vocação e sobre tudo que Deus tem feito no Brasil por meio de missões nacionais e aí eu estou muito saudosa nesse mês de junho, porque é o mês que Missões Nacionais completa 116 anos. Então, você que está chegando no nosso podcast, já saiba que nós estamos entrando numa nova série. Então nós vamos reviver muita coisa durante esses 116 anos que nós estamos comemorando, dia 25 de junho. Então, se a chegue. Eu já tô vendo aqui, ó, muita gente no chat falando de onde é. Então, você que está chegando agora também fala de onde você está assistindo o podcast. Tem gente do Rio de Janeiro, de Amazo do Amazonas, tem gente de Mato Grosso, é Araroma aqui, Cuiabá, Petrópolis, tem gente de onde? Da Bahia. O povo... Eu espero que o povo da Bahia entre bastante hoje, em especial umas pessoas assim ali de Jaguara, porque o nosso convidado. Ele é de lá. Então, já chega, aproveita para compartilhar esse podcast nas suas redes sociais, no WhatsApp, no Instagram, no Facebook, para que a gente consiga alcançar o máximo de pessoas. Porque se prepare, hoje nós vamos fazer uma volta no tempo e reviver muitos momentos históricos e marcantes de, da história de missões nacionais aqui no Brasil. Então, fique à vontade. Quero lembrar a você que, se você ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva no canal de Missões Nacionais. Temos vídeos novos toda segunda e toda sexta-feira. Então, se você aí quer saber mais sobre os campos, a rotina de um missionário, quer saber como foi que determinados missionários chegaram no campo? Por favor, este é o lugar para você conhecer mais. Fique à vontade. O canal de Missões Nacionais é para você, é para sua igreja, para você compartilhar, saber mais. Então, vamos lá. E aí, eu tenho duas coisas muito legais para compartilhar hoje, que assim é diferente. Mês de aniversário é mês de festa, certo? então a gente tem um presente para você. E tem também um presente para você dar para Missões Nacionais. Afinal, é o um aniversariante, certo? Então, a primeira coisa é: você que está assistindo nosso podcast, você precisa ficar até o final. Porque nós faremos uma enquete. E essa enquete está valendo um brinde. Então, se você nos acompanhar até o final do podcast, você vai ter aí a oportunidade de ganhar um brinde respondendo uma pergunta que o nosso convidado vai fazer. E a segunda coisa que eu quero falar é que. Todo aniversariante a gente dá presente, não é? E aí, o aniversariante desse ano, deste mês, de dia 25 de junho, está fazendo o quê? Você tem a oportunidade de presentear Missões Nacionais. Fazendo o quê? Doando qualquer oferta e qualquer valor para a nossa nova carreta missionária. Quem viveu. A chegada da nossa primeira carreta missionária no ano passado foi a coisa mais linda desse mundo. Gente, eu entrei dentro da carreta, eu tirei foto com a carreta, eu andei dentro da carreta e foi uma festa incrível e maravilhosa. Então nós tivemos milhares de atendimentos, a carreta que percorreu aí grande parte do nosso Nordeste, Percorreu ali pelo nosso norte. Então, nós fizemos grandes coisas com a carreta e nós podemos fazer mais. Então, que tal você presentear Missões Nacionais esse ano com qualquer valor? A gente vai colocar os dados da conta aí no chat. Então, você pode acompanhar no chat. E você coloca 3 centavos no final, certo? Então, vamos dizer que você quer doar 10 reais. É 10 reais e 3 centavos para a gente conseguir identificar que é um presente para Carreta, a nossa nova carreta do Sertão. Ok, tudo bem? Então vamos lá, eu quero apresentar para vocês um convidado que, na verdade, dispensa apresentações, mas que é uma honra poder recebê-lo logo no início dessa série. Seja muito bem-vindo, Pastor Fernando, que alegria receber você aqui no podcast, realmente um prazer, viu? Uma honra muito <laughs> grande, Vitória. Olha, eu, eu sou fã desse podcast. Sou fã toda quarta-feira. Esse podcast é muito especial. E esse mês de junho é um mês de junho muito especial. O um mês de junho a gente vive assim, um momento muito especial, porque é o aniversário da Junta de Missões Nacionais. Vitória, era o ano de 1907. E aí você falou bem no início aí, cumprimentando o pessoal da Bahia. Porque a Bahia tinha que estar presente nesse podcast e muito bem presente. Em 1907, a cidade Salvador, na Bahia, a primeira Assembleia da Convenção Batista Brasileira, dia 25 de junho de 1907, o que, que acontece? A primeira Assembleia da Convenção Batista Brasileira eh, tinha lá representadas 42 igrejas e eles viajaram de navio, levava uma semana, duas semanas para chegar. Em 1907, o transporte no Brasil não era como hoje. E aí naquela Assembleia foi nomeada uma comissão para fazer uma proposta de criação da Junta de Missões Nacionais e da Junta de Missões Estrangeiras, que se tornaria missões é, mundiais. É. Então a comissão fez um, um relatório e a seguinte proposta: os Batistas não podem ficar estacionários. Os Batistas precisam avançar. Uhum. E aí foi votado naquele dia 25 de junho de 1907, na primeira Assembleia da Convenção Batista Brasileira, em Salvador, na minha querida Bahia, votou-se o quê? Criar a Junta de Missões Nacionais, para evangelizar, enviar missionários, plantar igrejas, fazer essa obra linda. Então, a Junta de Missões Nacionais, esse mês de junho, mês de junho é muito especial para nós, é o mês do nosso aniversário. Mês de festa. Mês de festa. 116 anos, mais de um século, Vitória, 116 anos. Proclamando o Evangelho de Cristo Jesus. Então, quando eu falo, não podemos recuar. Vamos avançar. Eu tô me referindo àquela proposta de 1907 daquela comissão que disse: os Batistas não podem ficar estacionários. Não pode ficar parados. Precisam avançar. Então, a avançar está na nossa raiz. Na nossa história, lá atrás. Não tem como... Não tem outra opção. Não tem. Não existe outra opção nas... a não ser avançar. Missões Nacionais nasceu para avançar. Mas isso foi o que o Senhor Jesus falou. Vão, assim como o Pai me enviou, eu envio vocês. Então, a igreja do Senhor Jesus, ela sempre... Avançou. E o, o podcast nesse mês de junho, eu sei que você vai entrevistar muita gente aqui, você vai contar a história de missões nacionais, quer dizer, um pouco dessa história de 116 anos. Então, nesse mês de junho, o podcast vai, vai, vai estar assim, bem, bem especial, porque vai lembrar tanta coisa linda, tanta Com história. Certeza. E eu agradeço é. o privilégio que eu tenho de participar desse primeiro podcast, dessa série dos 116 anos de missões nacionais, mês de junho, 1907. 116 anos agora. Realmente eu acho que a gente precisa presentear a junta pelos seus 116 anos. É interessante que esse presente, ele vai se materializar em quê? Numa carreta missionária, mais uma para abençoar pessoas, que é o papel, né, que é a história, a missão de Missões Nacionais. De proclamar o Evangelho de Cristo Jesus para tanta gente. Que acaba sendo não só um presente para missões nacionais, mas é um presente para o povo do nosso Brasil, é um presente para o nosso povo do sertão. Então, quem é muito mais abençoado é quem está recebendo esse presente, que é o nosso povo sertanejo que a gente tanto ama e deseja que Jesus chegue a todas as localidades, né, pastor? Eu fico pensando. É... Desde antes do início de missões nacionais, a importância da história dos batistas na caminhada, porque a gente sabe que o William Begbie e a esposa vieram muito cedo, né? Eram dois jovens que vieram para o Brasil Começar essa história que a gente é, tem hoje. Então, se hoje nós temos tantas coisas como nós temos hoje, foi quando nós começamos ali, bem no início, com o William e a esposa. Queria que o senhor comentasse um pouquinho sobre esse início aí dos Batistas, como é que a gente se encaixa nessa história. Essa história é muito bonita, porque é um movimento missionário, e o movimento missionário ele é liderado pelo Espírito Santo. Os primeiros batistas que chegaram ao Brasil, eles vieram, foram famílias que vieram em função da guerra da secessão nos Estados Unidos, algumas famílias vieram para o Brasil, ficaram ali na região de Americana, Santa Bárbara, tinha presbiterianos, metodistas, batistas, e os batistas eles se organizaram e fundaram uma igreja batista, mas era uma igreja voltada para aqueles colonos de língua eh, inglesa, aqueles cultos eram ingleses, e para atender aqueles Batistas que vieram dos Estados Unidos. Depois surgiu uma outra igreja, a Igreja da Estação, e eles estavam ali também compartilhando o Evangelho. E uma pessoa, um, um homem que veio, ele era um, um militar, um oficial que estava envolvido aqui. É, e Depois ele voltou para os Estados Unidos e ele começou a pedir missionários. Para que viesse para o Brasil, pedir para a junta de missões mundiais, lá da Convenção do Sul dos Estados Unidos, enviar missionários para o Brasil, que era um campo fértil. Aliás, ele foi muito, muito importante, esse esse, esse homem. Esse, era, era um militar americano chamado Hawthorne, e ele influenciou muito para o envio dos missionários. E aí, um casal, que coisa linda. William Begbie e Anna Begbie. A Anna Begbie tinha 23 anos, era professora de matemática no Baylor College, na cidade de Waco, no Texas. O pai dela, John Luther, era inclusive o presidente, o diretor dessa escola. E ela, jovenzinha, se sentiu chamada para missões. E, num encontro, num congresso de escola bíblica dominical, ela encontrou um outro jovem chamado William Begbie. Ele era dois anos mais velho do que ela, e ele já era pastor... E ele escreveu para ela, para o pai dela, pedindo autorização para poder corresponder com ela, que ele tinha interesse de namorar com ela. Olha, não era o WhatsApp, não mandou o WhatsApp. <laughs> não tinha essa de WhatsApp. Olha aí só, ainda. conheceu no Congresso Escola Dominical <laughs> e aí mandou uma carta para o pai dela, pedindo autorização para se corresponder por carta por ela. Aí o pai autorizou e ele começou a escrever para ela. E ela disse para ele assim, olha, eu tenho um chamado missionário. Então, eu só namoro com você ou eu caso com você se você tiver um chamado missionário, porque eu vou para o campo missionário. E foi interessante como tanto ele quanto ela tiveram contatos com informações do Brasil. Em resumo, casaram no dia 10 de outubro de 1880. Olha, 1880. Só para você ter ideia, o Brasil nessa época era monarquia, era Dom Pedro II. 1880. Só em 1889, nove anos depois, foi proclamada a República, que aí deixou de ser monarquia. Mas olha onde a gente está na história. Esse jovem casal então se casou em outubro de 1880 e em janeiro, janeiro, eles embarcam em Baltimore. Baltimore, na costa leste dos Estados Unidos. Inclusive, o sustento missionário dela foi feito pela Associação das Mulheres da União Feminina, lá do Texas, e o sustento dele foi pela, pelo, pela Convenção Batista do Texas. A Junta de Missões estava até com dificuldade de sustentar, então essas organizações ajudaram no sustento. Eles embarcaram num navio de carga que trazia farinha de trigo para o Rio de Janeiro. Não foi num navio de passageiros? O navio de passageiros, a passagem custava 150 dólares. E o de carga, 50 dólares. Era mais barato. Muito mais barato. E aí saíram de lá em janeiro, chegaram aqui no dia 2 de março de 1881. Levaram 48 dias. Imagina, 48 dias, eles recém-casados. O navio não é esses navio de transporte de passageiros que tinha... Tinha é, todo esse conforto, era um navio de carga. E eles vieram, 40, passaram 48 dias, e, e era navio a vela, não era motor, não tinha navio a motor naquele tempo. 48 dias, eles chegam no Rio de Janeiro, no dia 2 de março. Ela com 23 anos e ele com 25 anos. Esse jovem casal chega aqui no Brasil, assim. Que realidade? Ficaram um tempo lá na região de Americana, lá em Santa Bárbara, com aquelas famílias americanas que já tinham lá. No ano seguinte, chega um outro casal, os Taylor, Zacarias Taylor e a sua esposa, ah, e aí eles seguem para a Bahia. Esses dois casais, mais um outro casal, Antônio Teixeira de Albuquerque, que era um ex-padre, que tinha se convertido lá, é, na, tinha sido batizado lá na Igreja Batista, em Santa Bárbara. Então, essas três famílias seguem para a Bahia e ali ó, ó, plantam a primeira Igreja Batista é, com brasileiros na cidade de Salvador. Esse é um pouquinho, essa é um pouquinho da nossa história de missões, é uma coisa linda. Agora imagina isso, 1882, que a primeira igreja foi é, é, setembro de 1882 ali na Bahia surge e esse movimento vai em 1907. Criar junta de missões nacionais. Então a história dos batistas é uma história missionária. Toda igreja batista ela é missionária. Não existe igreja batista que não ama missões. Se tem uma igreja que não se envolve, não ama missões, tem alguma coisa errada. Porque está no sangue do cristianismo, no sangue dos cristãos, ser missionário, porque o Senhor Jesus nos enviou para proclamar, para abençoar, para levar as boas novas para todos em todos os lugares. Então a história nossa, Vitória, é linda. Ela tem brilho nos olhos, tem ardor no coração. E essas, essas pessoas chegaram no Brasil assim, sem, sem recursos, sem infraestrutura e começa esse movimento, aí eles plantam a igreja lá em Salvador, ele depois vem para o Rio, planta a primeira igreja batista do Rio, e aí começa esse movimento, que hoje somos aí 15 mil igrejas e congregações. Agora Fantástico. você já imaginou, um jovem casal, uma menina de 23 e um menino de 25, nessa América do Sul, sem falar português, e a gente às vezes duvida, né, das juventudes? Você, fala assim, rapaz, que juventude é essa que a gente tem quando, na verdade, o Senhor escreveu lá na sua palavra, jovem, eu vos escolhi porque sois fortes. Vitória. Imagine. A maior força missionária é a juventude. Você olha missões nacionais, a maior. Força Missionária tem menos de 35 anos de idade. Quando eu chego, olha ali na Amazônia, a quantidade de radicais missionários de formação. Eu olho a Cristolândia, quem carrega essa Cristolândia é a juventude. Eu olho lá no sertão, a mini, a garotada que a gente tem, quem carrega essa obra missionária é a juventude, a Força Missionária é a nossa juventude. E olha, pastor, eu digo com por experiência própria. Eu vim para o campo com 19 anos de idade. E, e eu, quando eu cheguei, eu falei assim, como eu queria ter feito isso antes? Como é bom poder dedicar a minha juventude para o Senhor, para o trabalho do reino, e colher e ver esses frutos e participar dessa história. E eu fico olhando pessoas que a gente vai trazer no podcast daqui a algumas semanas. Lúcia Margarida, que vai vir no nosso podcast, eu falo assim: eu conversei com ela, eu sentei ao lado dela, eu vi ela trabalhar e fez parte da história. E saber que hoje nós somos, quem olha para a Junta de Missões Nacionais, fala assim, nossa, a grande agência, jamais imagina, talvez se você não conheça a história, jamais imaginaria que tudo começou com dois jovens que chegaram aqui sem conhecer nada, 48 dias de viagem, recém-casados, tão somente amando do Senhor. E é, é nesses momentos que a gente enxerga a ação do Espírito Santo. Fala assim: é tão somente o Senhor que faz a obra. E olha, é muita história para contar, pastor, não é? E eu sei que a galera está no chat, assim, ó. Tem muita gente que não sabe da história toda. Tem muita história para contar. Então, pastor, onde é que a gente pode saber mais? Eu acho que se a gente passasse aqui o dia todo, eu acho que o pastor Fernando Brandão contava a história toda. Eu não contava, pastor? Ah, eu contaria a história toda. Agora, você quer ver uma coisa que muita, pouca gente sabe? A Igreja Batista, a primeira igreja plantada lá em Salvador, na Bahia, ano de 1882. Infelizmente, infelizmente, lamentavelmente, em 1882 ainda tínhamos escravidão no Brasil. Aliás, só em 1888, um ano antes da proclamação da República, que foi proclamada a libertação com a Lei Áurea, a libertação dos escravos. E, e é interessante, Vitória, que em 1882 muita, muita gente não sabe qual foi o motivo de levantamento de, oferta, de uma oferta missionária na primeira Igreja Batista em Salvador. Qual era? Para quê? Hoje você lançou aqui ah, para que o pessoal ofertasse um presente de aniversário para a Junta de Missões Nacionais comprar mais uma carreta. Para a gente abençoar mais pessoas. Lá naquela época, em 1882, a igreja tinha, se não me falha a memória, sete membros. Os três, os três casais, aliás, os, do, os, os dois casais, quatro pessoas, o Antônio Teixeira de Albuquerque, a esposa dele ainda não era membro, ela não foi batizada. Aí tinha uma senhora que se tornou membro e um outro homem que é, se converteu, foi batizado também. Então, a igreja tinha lá sete é, pessoas. E algumas pessoas frequentavam. E frequentavam um homem... Negro, é, alguns escravos frequentavam a, a, o local lá. Era uma casa, porque não podia construir templo naquela época, não permitia, não era permitido construir templo protestante no Brasil. E aquele homem frequentava. De repente, ele parou de frequentar. E aí perguntaram, né? Cadê o, aquele homem? Ah, você não ficou sabendo? O dono dele ficou sabendo que ele estava frequentando a igreja batista, a igreja dos protestantes, e disse: se você continuar frequentando a igreja dos hereges protestantes, eu vou matar você. E aí ele parou de ir à igreja. O que, que a igreja fez? A igreja se reuniu e levantou uma oferta. Uma oferta para comprar a liberdade daquele homem. E como na, numa entrevista, eu tenho esse vídeo, Eu lá no meu Instagram, eu, no meu Instagram, eu acho que no meu TikTok também eu coloquei lá esse vídeo, uma entrevista com a filha do, do William Berg. Essa entrevista é muito antiga. E ela conta isso, eu já encontrei isso em mais dois livros. Ela diz assim, dito e feito, a igreja se reuniu, levantou a oferta e comprou a liberdade daquele homem para que ele pudesse frequentar a igreja, servir o Senhor Jesus é, livre e viver com dignidade como um cidadão livre. Então, a primeira oferta missionária de uma igreja batista no Brasil foi para comprar a liberdade de um escravo para que ele servisse o Senhor Jesus. Glória. A Deus. Muita gente não sabe dessa história. É, é, é esse movimento de compaixão e graça que veio que Está na veia, está na história de missões nacionais e, o história, e na história dos batistas. Aí hoje a gente está aí trabalhando com refugiado afegão, trabalhando com gente da Cracolândia, trabalhando com gente lá no interior da Amazônia. Bem, a nossa história está no nosso sangue. Mas isso vem, sabe de onde? Vem da cruz, do Senhor Jesus que disse, vinde a mim. Quem? Todo mundo. Todos, todos, todos que estão cansados e sobrecarregados. E, pastor, a gente tem um livro... Certo? Um livro que vai falar e contar essa história dos 100 anos. Apresenta pra gente, pastor, esse livro. Porque eu acho que depois. De... Olha, se você não conhece a história dos Batistas, e ó, se você tivesse a oportunidade de estar é, em alguns eventos com o pastor Fernando Brandão, sendo missionário, ele sempre vai perguntar que livro você está lendo. Sempre, sempre, sempre vai perguntar qual livro é. você está lendo. É, os missionários já conhecem. Eu, essa semana mesmo eu estava lá em Brasília, semana passada eu fui pregar lá. Aí tinha uns radicais, uns missionários comigo lá. É, aí vieram tirar foto, a gente tirou. E aí, você está lendo qual? Já leu o livro O Apóstolo do Sertão? Me disseram, Sempre. não. Eu falei, ah, não é possível. Vou mandar para vocês. Mas, Vitória, infelizmente, esse livro está atrasado, porque nós estamos celebrando 116, 116 anos e ele é o livro de 100 anos. Ele foi é, é, em, em 2007 lançado e esse livro, ele é muito especial. Esse livro todo mundo tem que ler. Esse livro tem aqui na livraria de Missões Nacionais, inclusive esse livro esse livro custa 50 reais. Mas agora, no mês de junho, no aniversário de Missões Nacionais, nós estamos com uma promoção muito especial. Em vez de 50. R$40,00. reais tá de graça, 10 viu? Reais, nós estamos dando um desconto. Eu falei para a livraria: olha, esse livro no mês. Mas vai ser só em junho. Em julho ele volta para 50. Mas durante todo o mês de junho, 40 reais você compra esse livro, 100 anos, e é um livro grande, 100 anos é, da Junta de Missões Nacionais. E você vai encontrar, Vitória, que Cada história linda, história missionária. Você vai ouvir falar de Mirtes Matias, Lúcia Margarida. Olha essa foto aqui, Vitória. Não sei se a câmera pega. Você sabe quem é essa mulher, essa mulher aqui de chapéu? Lúcia Margarida. Lúcia Margarida. Eu vejo essa foto aqui na sede. Exatamente. Lúcia Margarida está aqui. Primeira operação, Jesus transforma. É, exatamente. Pastor William trouxe essa foto. Mostra para onde? Para qual câmera? Mostra para essa câmera aqui, Pastor. Mostra para cá. Deixa eu mostrar ali para a câmera que todo mundo quer ver. A assessoria está dizendo para nós aqui para mostrar ali. Olha só. Essa aqui. Pegou aqui. Pegou? Olha aqui. Aponta aí quem é a Lúcia Margareta. Olha só, nesse livro você vai encontrar a foto de Lúcia Margarida, mas tem cada foto aqui, contando de Operação Jesus Transforma, tem fotos aqui, o, olha essa foto aqui, onde é que esse pessoal está? Operação Jesus Transforma, Vitória, sabe onde é isso? Ah, Na primeira, na Transoeste? É lá, primeira Operação Jesus Transforma, lá na Amazônia, esse pessoal está andando lá na Amazônia, nos rios, lá nos Igarapés. Por cima dessas madeiras, e olha, sabe, líderes que participaram, que eu sei que participaram dessa Operação Jesus Transforma, pastor Isaías Querino, lá do Paraná, pastor Xavier, aqui, pastor Eli Fernandes, pastor Xavier, de saudosa memória, foi pastor aqui da Igreja Memorial, de aqui da Tijuca, o pastor Eli Fernandes também esteve nessa Operação Jesus Transforma, pastor Nilton. pastor Samuel Mitch, esse livro 100 anos de missões nacionais, olha aqui, pastor Oliveira de Araújo. Pastor Oliveira de Araújo, que foi também diretor de Missões Nacionais, um grande líder, um evangelista, uma pessoa extraordinária. Agora, deixa eu ver se eu encontro outra aqui. Ah, tem tanta coisa aqui. Quando o senhor vai nesse... procurando, uhum. vou falar, ó. Você quer Já tem gente aqui no chat. Quero o um livro, quero o um livro. A gente já colocou aí no chat o link, certo? Então você pode acessar lá a Livraria de Missões Nacionais. Tem. Você pode acessar direto pelo Google Livraria de Missões Nacionais. Ou você pode vir aqui, clica no link, já vai direto para o livro promocional apenas este mês, 40 reais, certo? E é uma obra ri. De resgate e manutenção da nossa história batista, de um povo que ama missões e que é apaixonado por missões, porque o nosso Deus é um Deus missionário. Amém. E no final aqui do livro vai ter a biografia, assim, um pequeno relato de vários missionários, histórias lindas de missionário. Esse livro aqui é leitura obrigatória para quem ama missões, quem é vocacionado. Olha aqui, eu estou achando a foto aqui de uma mulher de Nalva. Essa essa missionária aqui é uma pessoa extraordinária. Foi uma missionária. Olha as mulheres. Tem um papel sensa maravilhoso como missionárias ao longo da história de Missões Nacionais. Beatriz Silva, Marcolina Magalhães, olha, Lúcia Margarida, oh, Margarida Gonçalves. E tem uma outra que eu vou fazer uma pergunta no final. E quem responder vai ganhar esse outro livro aqui. <laughs> o livro que todo missionário tem que ler. Se um dia, olha, agora eu vou falar para os radicais que estão nos assistindo. Olha, se você ainda não leu, leia, porque quando o pastor Fernando Brandão lhe encontrar em qualquer evento, ele vai perguntar: Você já leu? Você já leu este livro aqui, O Apóstolo do Sertão? Ele vai perguntar, tenha certeza. Olha, alguém em Missões Nacionais que não leu o livro O Apóstolo do Sertão, está em falta com, comigo e com a Junta de Missões Nacionais. Todo missionário precisa ler esse livro, O Apóstolo do Sertão. É um livro que vai contar a história de um homem chamado. Lewis Malenbrecht, ele foi diretor de missões nacionais por 28 anos. Esse homem deu a vida pela evangelização, pelo trabalho missionário no Brasil. Esse livro ele foi publicado em 1967, escrito pela Ruth Mateus. Ele tinha, assim, ninguém lembrava mais dele. Um dia eu achei uma cópia é, dele aqui, li. Li assim, em dois dias eu li esse livro todinho, fiz vários é, slides de PowerPoint, compartilhei com a nossa equipe. É um livro que vai falar sobre liderança, sobre visão missionária, vitória. É um livro que eu terminei. Eu já li esse livro várias vezes e eu terminei de ler com lágrimas nos olhos. Você tem ideia, nesse livro, só para te contar uma historinha aqui rapidinho. Um dia eu estava no aeroporto de Pernambuco, lá em Recife, 10 horas da manhã, um sábado, cansado, e eu ia esperar um voo para Petrolina. Era umas 10 da manhã, eu ia esperar até umas 3 da tarde, ali sentado naquela cadeira no aeroporto. E eu pensei assim, o que, é que eu estou fazendo aqui, gente? Cansado, já tinha rodado, estava já mais de 10 dias fora, e eu pensando, o que, é que eu estou fazendo aqui? Aí eu estava lendo o, a, a, a biografia dele. Aí eu passei numa página aqui que diz o seguinte, que ele viajou 980 quilômetros... No lombo de um cavalo. Vitória, você tem ideia do que significam 980 quilômetros? Daqui a São Paulo, eu acho que dá o quê? 300 e poucos. É, daqui para o Ceará são mil e pouquinho. Mil, mil e pouquinho. pouquinho. Daqui, daqui de a Fortaleza, mais ou menos, uhum. mil e pouquinho. Uhum. Então, olha só, daqui a Salvador eu acho que são 1.200 quilômetros. Agora imagina você, no lombo de um cavalo. Parando por dentro do mato, dormindo debaixo de árvores, porque não tinha hotel. Naquela época, ele viajou 980 quilômetros de cavalo, depois mais cinco dias numa canoa, sem ter lugar para encostar. Aí eu estava sentado naquele aeroporto e eu estava me sentindo cansado, estava até achando ruim. Quando eu li aquilo. Quando eu li aquela história, aí meu cansaço passou. Eu falei, que coisa. Ele eu andou. Por quê? Eu estou nessa cadeira aqui, tem banheiro ali, tem lanchonete ali, e eu aqui me sentindo cansado. Imaginou se eu tivesse que viajar agora 980 quilômetros no lombo de um cavalo. Ele ia pegar uma... Eu ia pegar um avião lá em Recife, ia descer em Petrolina, sei lá, parece que uma hora, uma hora e meia, não sei ainda, não lembro qual dist... o tempo de avião, mas uma viagem confortável. Agora, 980 quilômetros a cavalo e parando não tinha não dias, tinha água dias, dias. água sendo dormia ele e ele ele foi um fazendeiro e emprestou dois cavalos para ele um médico lá de Goiás fazendeiro empre, emprestou dois cavalos para um cansava e aí ele montava no outro cavalo esse homem ele fez uma viagem de seis meses pelo Brasil o Lewis brad e ele voltou a, a esposa dele quando ele chegou no Porto aqui não, não reconheceu que ele tinha voltou tão magro pegou malária lá para o lado de Marabá no Pará então, esse livro é uma saga missionária, é uma história linda. Aqui você vai conhecer a dona Genoveva. Ela criava a galinha, Um mulher que se converteu no interior do Tocantins, naquela época do Goiás, uma história linda de conversão da dona Genoveva. E ela criava a galinha, tirava os ovos para dar oferta à missionária. Histórias extraordinárias tem nesse livro. Por isso que eu assim, insisto que todo missionário tem que ler esse livro. Todo mundo tem que ler esse livro. Esse livro, para mim, é uma paixão. E aí, nós reeditamos, relançamos esse livro esse ano. Esse livro foi lançado esse ano. É um livro comemorativo dos 116 anos de missões nacionais. E eu, eu, eu tive o privilégio de escrever aqui uma apresentação para ele. E a primeira apresentação desse livro, quem escreveu, olha só, foi o pastor Davi Gomes, que escreve, está aqui. Nesse livro. Que então, alegria. nós vamos sortear esse livro no final, mas tem que responder uma pergunta. Tem que responder a pergunta. Tem que ser o primeiro a responder a pergunta. Olha, pastor, a Kátia botou aqui, ó. Eu chorei quando li. Corram, são poucas unidades entrega missões nacionais entrega para o Brasil todo, certo? Então não importa onde você esteja, missões nacionais conseguem enviar. É só fazer o cálculo do frete no site, quarenta reais. O Apóstolo do Sertão também está no site para compra. A gente vai fazer aí uma, uma enquete aí no final para sortear um para vocês, mas ele também tá lá no site. E pastor. Quando surgiu ali missões nacionais, todo aquele movimento, né, há 116 anos atrás, qual era a, a principal missão? Assim, a visão que vocês tinham e a missão que foi estabelecida, assim, não vamos começar pensando oh, nisso. Que vocês tinham, que, que eles tinham, porque eu não estava lá, Vitória. Vitória, me ajuda, Vitória. Que eles tinham e tem que, como editar, por favor. E que nós temos. Porque nós herdamos a visão, mas eu entendi. Que nós tínhamos quando estávamos é, lá. Mas nós estávamos, na verdade, é, aqui porque eles. Em é, 1907 nós não existimos ainda, né? mas essa visão chegou até nós. Né? E o que, qual era a visão deles, e que é a mesma visão nossa hoje? A visão: pensa num Brasil, Vitória, que não tinha a BR-116, não tinha a BR-101, não tinha essas estradas que temos hoje, não tinha aeroportos, carro no Brasil, não tinha carro. 1800 e poucos. Aí depois 1907. O Brasil estava ainda América Latina, o transporte era por cavalo, por animal ou por barco. Então qual era o objetivo da criação da Junta de Missões Nacionais? Alcançar todos com o evangelho de Cristo Jesus. Alcançar o sertanejo, alcançar aquele aquela pessoa aquele ribeirinho lá no interior da Amazônia alcançar os sertões alcançar as grandes as cidades né que já estavam nascendo alcançar os estrangeiros que estavam chegando no Brasil alcançar todos com o Evangelho de Cristo Jesus pensa num Brasil que não tinha igreja evangélica pouquíssimas já tinha os presbiterianos aqui o metodista mas eram pouquíssimas igrejas não podia construir templo e o Evangelho estava começando a chegar então a visão é era alcançar todos em todos os lugares. Mas como? Eram pouquinhas igrejas, não tinham tantos recursos. E o que, mais a gente, o que mais a gente precisava era de vocacionados gente que tivesse visão missionária. E a nossa história esses 116 anos é a soma do chamado de homens e mulheres que se dedicaram. Missões nacionais é a soma disso. De tanta gente, nesse símbolo Missões Nacionais, nessa marca Missões Nacionais, nessa história, nesses 16 anos, tem muita gente linda, preciosa. Homens e mulheres que deram as suas vidas pela obra do Senhor, em obediência ao chamado, fidelidade à vocação. Então, a visão, quando criaram a Junta de Missões Nacionais, era: não podemos recuar, temos que avançar e alcançar todos. Em todos os lugares, com o Evangelho de Cristo Jesus. Fantástico, que coisa linda. Olha, pastor, temos aqui muitas coisas. <laughs> Muita gente perguntando. Tiago Pedrosa escreveu assim: esse livro é incrível, estou lendo ele pela segunda vez, é impactante. Seu coração missionário fica incentivando por missões a cada dia. Olha só, se você ainda não leu, eu convoco você a ler. Eu acho até que já sei quem pode ser essa outra mulher missionária aí, Pastor. Será que já descobriram quem que é a resposta? Nem fez a pergunta ainda, Tiago. Você já está dizendo que sabe a resposta. Como assim? Olha, tem gente de todo lugar, Pastor. Muita eu, vou, gente. Eu, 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 eu acho que eu vou fazer duas perguntas que eu quero sortear dois livros. Eu vou, vamos sortear os dois. Esse aqui perfeito e esse aqui então nós vamos fazer uma, uma pergunta sobre a história aqui de missões nacionais é, e vamos fazer uma outra pergunta para quem vai ganhar esse livro aqui o apóstolo do Sertão vamos fazer é, duas perguntas então para a gente distribuir dois livros Ok então vamos fazer o seguinte já já a gente faz sorteio de um aí no final a gente faz o sorteio do outro pode ser Pode ser, aqui a assessoria disso que podia ser. Então Pode vamos ser. lá, vamos seguir. Então fique ligado porque nós teremos então duas perguntas. Uma você vai poder ganhar o Apóstolo do Sertão, esse livro lindo, bonito. Já vai ganhar com frete, você já vai ganhar, já vai chegar aí lindo na sua casa. E o outro, com a outra pergunta, 100 anos da Junta de Missões Nacionais da Convenção Batista Brasileira. Livro lindo, muito bonito, repleto de histórias, de fotos marcantes. Você também pode ganhar um desses dois e pastor continuando então. Olha, que privilégio. Viu? Eu gostaria de dizer assim, eu queria que a gente tivesse aqui uma uma sala com várias cadeiras e várias pessoas olhando aqui conversando com a gente agora. Mas eu tenho, se você quer fazer, quer fazer alguma pergunta, pro Pastor Fernando Brandão, bota aí no chat. A gente vai ver, vai escolher as melhores perguntas. Quer saber mais? Ah, eu queria saber sobre uma coisa específica. Eu queria saber sobre a história do chamado do Pastor Fernando. Bota aí no chat, a gente vai dar a olhada, a gente vai perguntando aí conforme for passando. E vamos lá. Nem sempre a Junta de Missões Nacionais teve aí nossas quantidades de projetos que nós temos hoje. Hoje nós estamos aí só com Cristalândia, quase 50 unidades, temos trabalho com refugiados, temos trabalho com diversas comunidades ribeirinhas, no sertão, no sul, no cerrado. Muita coisa, mas nem sempre foi assim, né, pastor? O senhor comentou que só a nossa igreja começou a primeira igreja com sete membros, sete pessoas apenas. Como foi que começou? Quais eram os projetos pioneiros da Junta de Missões Nacionais, assim, no início, do início, do início? Olha, no, é, o início sempre foi muito difícil, os primeiros missionários. Mas Missões Nacionais sempre teve uma visão assim. É linda, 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 uma visão, uma visão, gigante. Então ela tinha um, um, um projetos para alcançar os povos indígenas. Os povos indígenas não tinha nada de evangelho. E o primeiro casal que foi enviado o, para trabalhar com os krahos, Zacarias Campelo e a sua esposa Noemi Campelo. Então esse esse foi um projeto pioneiro de grande impacto e que marcou a nossa história. Aliás, é um livro escrito pela saudosa Estela Câmara de Bois, a heroína de Craonópolis, que ela escreve sobre a esposa do Zacarias Campelo. Esse foi um projeto pioneiro dos batistas também. O trabalho no sertão, a região do norte de Goiás, que hoje é Tocantins, tem histórias, é, é, na junta de missões nacionais, tinha missionárias enfermeiras e tinha um negócio chamado dispensário. Alguém sabe o que é um dispensário? Olha, dispensário. Nós tínhamos, você falou aí, é Vila Minha Pátria, falou Cristolândia. Agora, e esse projeto chamado dispensário? Dispensário é uma boa pergunta para fazer para alguém ganhar esse livro aqui, mas não é essa a pergunta. O dispensário era tipo uma UPA, um posto de saúde. Que legal! Então, a Junta de Missões Nacionais tinha o dispensário. E quem era que trabalhava no dispensário? Uma enfermeira, uma missionária enfermeira. Então, naqueles sertões que não tinha médico, não tinha nenhuma infraestrutura de saúde naquela época do Brasil. Nesse livro aqui, você vai encontrar uma história, falar assim, que o, o, o dispensário era a tábua de salvação do sertanejo. E aí conta que na cidade de Porto Franco, no Maranhão, a Junta de Missões Nacionais transferiu o dispensário para Araguaína, no, no, no Goiás, no norte de Goiás, que hoje é Tocantins. Por quê? Porque o governo federal abriu um posto de saúde. Ou seja, nós chegamos, Missões Nacionais chegou primeiro de que o governo. Com um postinho de saúde, que era o dispensário que uma missionária enfermeira trabalhava. E foi para Araguaína, que não tinha nada, foi para Araguaína. Então, esses tem umas histórias lindas dessas missionárias enfermeiras, missionárias e missionários enfermeiros, trabalhando nessas regiões do Brasil. E, e só mais um detalhe nesse aspecto, Vitória, de, de projetos pioneiros. Você sabia que Missões Nacionais já teve 72 escolas? Mas não era o nosso negócio, não é o nosso negócio trabalhar com as escolas, abrir escola. O nosso negócio era evangelização, plantação de igreja. Só que os missionários chegavam em regiões que o pessoal era analfabeto. 85% da população brasileira, lá pelos idos da década de 30, 40, eram analfabetos. Aí o missionário chegava, tinha aquele tanto de crianças. É, e aí, vai fazer o quê para ensinar a palavra de Deus? Aí começavam as escolas missionárias para alfabetizar. Vitória, deixa eu te contar uma história de pioneirismo. Quando a missionária, eu tive o privilégio de conhecer a missionária a Margarida Lemos Gonçalves, uma pioneira nesse trabalho. Eu tive o privilégio ainda de dormir na casa dela depois que eu assumi missões nacionais, conviver com ela, um tempo muito precioso. E um dia eu fui numa reunião com o governador do Tocantins, do estado de Tocantins, na cidade de Palmas, capital. O Palácio do Governo fica ali no centro. E a gente ia conversar sobre a construção do novo lar batista que estávamos planejando fazer ali. E a dona Margarida Lemos Gonçalves foi comigo. Quando nós chegamos lá, aquele palácio, muitas portas, a gente não sabia por onde, por onde ir. Então eu fui com a dona Margarida, e a gente foi caminhando e aí um homem veio na nossa direção, um militar e ele, com aquela farda militar, cheio de medalhas, cheio de coisas, né? era um homem, provavelmente um oficial de alta patente, veio na nossa direção e eu disse: Dona, dona Irmã Lúcia, Margarida, missionária Margarida, eu acho que a gente está indo pelo lugar errado. Aquele homem vem vai, vai falar com a gente aqui. Quando o homem se aproximou da gente, ele falou assim: Dona Margarida, a senhora é a Dona Margarida? Eu, eu, fico, eu fico emocionado. A senhora é a Dona Margarida? A missionária, ela falou: Sou, sou. E ela falou assim: Ele falou assim, eu não sei se a senhora lembra de mim, se a senhora me conhece. Aí ela falou assim: Eu não lembro, não, meu filho. Aí ele se aproximou e ele estava com a máquina fotográfica na mão. E ele se aproximou, naquela época ainda não tinha um celular, assim como a gente tem hoje todo mundo tirando foto de celular, não. Ele estava com a máquina fotográfica na mão e ele se aproximou e disse assim: A senhora não lembra de mim? Ela falou: Não lembro, não. Ela falou assim: Eu era criança. Lá no norte do Goiás, na época, hoje é Tocantins, e a senhora ia com a rural. Lá a minha mãe tinha mais de dez filhos. E a senhora levava cesta básica, levava alimento para minha família, e levava a gente da rural para a escola dominical e para estudar na escola batista, que era na cidade de Tocantinha é onde tinha uma escola batista que a dona Margarida Lemos trabalhava. Aquele homem, ele quando criança, ele foi abençoado por essa missionária. Ele disse: "Olha, a senhora ajudou minha mãe, a levava comida para minha mãe, porque a gente parece que eram 14 filhos, eu não lembro o número, mas era muitos filhos. E a senhora botava a gente na rural. Rural é um carro, né? Quem não, de hoje, quem está nos assistindo, não sabe a rural, é um carro. Eu não me lembro qual era a fábrica que produzia, a Aero Willis, parece. E ela levava essas crianças para a escola bíblica e levava essas crianças para estudar no colégio. Aí aquele homem, emocionado, ele tá. Eu fiquei emocionado, eu fico emocionado até hoje porque eu tive o privilégio de tirar a foto. Ele falou assim. Aí ele disse o seguinte: eu posso tirar uma foto com a senhora? Aí eu tirei a foto daquele homem com a dona Margarida Lemos Gonçalves. E aí a gente foi descobrir que ele era o chefe da guarda do governador. Aí ele levou a gente até a sala do governador, <laughs> e ele assim com os olhos cheios de lágrimas e agradecendo. A senhora fez toda a diferença na minha vida e eu tô aqui hoje porque a senhora foi uma bênção de Deus para eu conhecer o evangelho, para que eu estudasse na escola batista e a minha vida foi outra. Isso é um pouquinho da história pioneira de transformação dessa Junta de Missões Nacionais que tem abençoado tanta gente ao longo desses 16 anos. Eu me emociono, meus olhos cheios de lágrimas, porque são tanta história linda. Eu ficaria aqui a tarde o dia contando histórias, vitória e de como... tanta coisa linda. E eu fico pensando, como é que tem gente que fala que fazer missões é uma obrigação? É um enorme privilégio. Que privilégio nós temos de fazer parte. De saber que, antes do governo chegar, Missões Nacionais chegou. Por quê? Porque é uma igreja que se movimenta em prol de levar Jesus. E Jesus ele chega nos lugares não só com o evangelho e salvação, mas também mudando a o futuro e o presente daquela localidade, impactando as localidades onde chegam. Eu não consigo pensar em missões como sendo uma obrigação, tão somente porque o Senhor mandou. É um grande privilégio saber que Deus não precisa do nosso trabalho, pastor. É Deus não precisa de missões nacionais, mas nos deu o privilégio de sermos usados na construção deste tempo neste país com missões nacionais é muito alegre eu fico muito feliz é verdade Vitória para nós é um privilégio participar disso porque uma obra na verdade é o Espírito de Deus quem faz essa obra e Ele tem usado tanta gente preciosa como você e tantos outros e tantas vidas transformadas quando eu chego na vila minha pátria e no dia que nós recebemos as primeiras famílias afegãs a ano passado, no mês de abril, fomos para o aeroporto de Guarulhos com dois ônibus para receber as primeiras famílias que estavam chegando naquele dia e levar lá para perto de Campinas, onde funciona a Vila Minha Pátria. A nossa equipe tinha preparado o jantar para receber as famílias chegando, depois de horas e horas de viagem, vindo lá da, do Oriente Médio. E sabe quem organizou o jantar, quem era o chefe de cozinha que naquela noite preparou o jantar para receber os afegãos? O Marcos. O Marcos foi aluno da Cristolândia no Espírito Santo. O Marcos chegou sem muita esperança, ninguém mais acreditava no Marcos. E o Marcos chegou sem ensino médio, Vitória. Aí o Marcos, na Cristolândia, teve uma experiência com Deus, teve uma experiência muito forte com o Senhor Jesus. O Marcos terminou o ensino médio. Daí o Marcos foi fazer faculdade lá em Anápolis, na União Evangelica, que nós temos a parceria, lá tem a casa do estudante Cristolândia. E aí ele fez a faculdade. De é, gastronomia, se tornou um chefe de cozinha, estava trabalhando num resort lá no Mato Grosso. E aí ele foi, no mês de férias dele, ele foi trabalhar lá na Vila Minha Pátria. E naquela noite, ele todo vestido de chefe de cozinha preparou o jantar. Ele me abraçou e falou: Pastor Guion, aquele Marcos que não era nada, hoje está podendo preparar o jantar. Para receber as famílias afegãs na Vila Minha Pátria. E ele preparou um lindo jantar. Ele falou: eu não podia imaginar que Deus faria algo tão grande comigo. E hoje, hoje ele é o chefe de cozinha da Vila Minha Pátria. Aliás, quando eu vou lá, eu gosto de ir na cozinha conversar com ele. E, e ele tem toda a vestimenta de chefe de cozinha, tudo muito organizado. E aqui no, no, no peito do, do uniforme dele de chefe de cozinha, tem. Essa expressão que a gente tem na Cristolândia, Jesus transforma. transforma. Aí eu, eu, naquela noite, fiquei olhando aquelas crianças afegãs, eles tinham viajado mais de 38 horas, parece, de viagem para chegar ao Brasil, cansados, famintos, e o Marcos emocionado servindo aquelas pessoas e sentindo o instrumento da graça de Deus. Olha o que o Espírito Santo faz. Um homem que, era -se um problema, usuário de drogas, hoje, um chefe de cozinha preparando as refeições para receber pessoas que vieram do lado do Afeganistão, fugindo daquela guerra do Talibã e sendo recebidas aquelas pessoas, e ele teve o cuidado de preparar um jantar, lembrando da cultura afegã e ele explicando, e as pessoas comendo aquilo, uma felicidade, e ele disse assim: Hoje, hoje, é uma das noites, um dos dias mais felizes da minha vida, Glória a Deus, porque alegria. eu estou sendo benção na vida de pessoas que não têm esperança. Isso é muito forte. Essa, essa história de missões nacionais como a sua e de tantos jovens radicais, missionários, missionários em formação, promotores de missões, gente que sustenta essa obra com alegria, gente que ora, gente que participa, gente que oferta, gente que vai como voluntária, que vai no barco. Que vai na vila, que vai no sertão, gente que ama e faz essa obra com alegria. Isso é fruto de um movimento, um movimento que é liderado pelo Espírito Santo. A Junta de Missões Nacionais não sou eu, não é uma pessoa. A Junta de Missões Nacionais é um movimento do Espírito Santo. E nós só chegamos até aqui 116 anos, porque o Espírito Santo é o líder da Junta de Missões Nacionais, não é uma pessoa. A Junta de Missões Nacionais é essa liderança do Espírito que chama tanta gente preciosa. E, quando vejo essa juventude linda trabalhando nas Cristolândias, e eu poderia, poderíamos contar, você poderia contar que também se conhece tantas histórias de vidas transformadas. Por isso, nós temos muito que celebrar nesses muito. 116 anos, Vitória. É Desculpa, é, é, eu não sei se no seu podcast aqui a gente pode chorar, mas eu, eu não consigo lembrar essas histórias e essas histórias mexem comigo, Vitória. Não sei se no seu podcast a gente pode chorar, mas eu estou chorando. Pode, pode chorar. Se, mesmo se não pudesse, é o pastor Fernando Brandão, pode chorar. Só... O senhor pode. Eu deixo. <laughs> a Desirê deixou. <laughs> Olha, pastor, ouvimos então falar de, de todo o processo, todo não, né? Uma parte do processo até nos tornarmos 116 anos de missões nacionais. E quais são, assim, os planos para o futuro? Depois dos de 116. Bom. A palavra-chave para o nosso futuro e para o nosso planejamento, para qualquer plano, é aquela palavra lá do início: Vamos avançar. Vamos avançar e avançar sempre. Assim, nós sonhamos, Vitória, com uma nova carreta para abençoar mais vidas. E a gente não imaginava o quanto uma carreta missionária iria abençoar tanta gente. Ano passado, a carreta atendeu, no Nordeste, mais de 20 mil pessoas, mais de 20 mil. Eu disse para a nossa equipe, se ela parasse de trabalhar, no final do ano, já teria valido a pena o um investimento. Tanta gente abençoada. Então, nós, nós sonhamos ter mais uma carreta missionária, nós sonhamos dobrar a capacidade de acolhimento das Cristolândias. Tem tanta gente precisando, tanta gente precisando, sonhamos ter é, capacidade de acolher mais pessoas nas Cristolândias, nós sonhamos para enviar mais jovens para o sul do Brasil, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, interior de São Paulo, sonhamos enviar mais missionários para o sul do Brasil, sonhamos enviar mais missionários para outras regiões. Como o Nordeste, sonhamos é, que na Amazônia os nossos missionários, o programa de formação missionária, forme mais líderes para a gente enviar para outros lugares do Brasil. Nós sonhamos também com esse movimento viver, crescendo mais e mais e alcançando mais pessoas, mais crianças, mais jovens. Parte o nosso coração, Vitória, quando a gente ouve os testemunhos de pessoas na Cristolândia que dizem começar a usar drogas com 12 anos de idade, com 13 anos de idade, e dói o coração. Eu já ouvi histórias de alguém que começou a usar drogas com 9 anos de idade. Então, a gente quer crescer no movimento Viver, o Projeto Viver, que tem esse objetivo de prevenção, de, de reduzir essa vulnerabilidade desses jovenzinhos, adolescentes, que hoje começam a usar drogas tão cedo. Isso parte o coração da gente, ver jovens que chegam para nós sem ensino médio, porque com 13, 14 anos pararam de frequentar escolas, escola por causa das drogas. A maioria que chega na Cristolândia não tem ensino médio. Muita gente não tem ensino Médio, porque não para de estudar por causa das drogas, então nós sonhamos que o movimento viver cresça muito mais que a gente abençoe mais pessoas que a gente forme mais jovens a gente sonha mil radicais mil jovens nos nossos programas radical missionário em formação. estamos investindo temos muitos muitos estudando que esse programa radical é lindo você vem fica um ano termina e continua conosco quem continua vai estudando então nós sonhamos sonhamos tudo isso agora adquirimos um novo barco temos dois barcos missionários atuando na Amazônia e a gente sonha muito. Avançar para ser benção na vida de muita gente, de Ai, muitas meu. pessoas. Posso contar mais uma, uma, uma história? Só mais uma? Conta, pastor, que eu tenho mais um monte de perguntas para fazer. Aí eu escuto a seguinte história. Lá no interior da minha Bahia querida, a carreta passou. E a carreta ela vai daqueles distritos, aqueles lugares muito simples, onde as pessoas não têm acesso a um dentista. Enfim, aí tinha um homem. Ele arrancou lá na roça dele, lá no, onde ele morava. Ele arrancou um dente com um alicate sozinho. Imagina se pegar o, o alicate para tirar um dente. Aí depois coloca a, a cachaça, aquele álcool. Enfim, ele estava com muita dor. Aí levaram para ser atendido na carreta missionária ele não queria ir no consultório porque ele achou que era muito chique, ele falou que podia ser atendido na escada que dá acesso à carreta. Só que a nossa equipe conversou e ele foi, levou no consultório. Aí ele deitou, Vitória, na cadeira, né? É climatizado, o consultório é muito muito legal. Aí ele dormiu. Aí o pessoal fez o tratamento, atendeu. Aí depois, quando ele terminou assim, aí acordou e ele falou assim: "Olha, eu nem senti dor". Aí disse que levantou o braço, disse glória a Jesus. Na carreta missionária a gente trata os dentes sem dor. Glória a Deus, glória a Deus. Sabe, pastor, esse final de semana eu estava na Igreja Batista Memorial de Macaé, aqui no Rio, e estava com uma pessoa muito querida, né, tá sempre muito próxima da gente, o Dr. Flávio que ele foi, ele estava me contando algumas histórias de quando ele foi para o barco missionário. É, ele é cirurgião, mas ele foi para lá para fazer o básico, né? Já que é, não tem cirurgia se faz em local adequado. E aí, chegando lá, numa das comunidades ribeirinhas, um rapaz tinha sofrido um acidente e ele precisava ser levado para fazer uma cirurgia emergencial. Só que eles estavam a dias de distância. E o doutor Flávio. Falou assim: Eu vou fazer a cirurgia desse desse menino. E num barco missionário, com o que tinha, senão aquele menino ia ter sérias complicações. O doutor Flávio conta que fez a cirurgia do rapaz. Porque senão ele ia perder a vida. Era possível que ele perdesse uhum. a vida pela distância uhum. que tinha da comunidade para o um hospital mais próximo, onde ele pudesse ser atendido. Uhum. Então, eu penso em como. Como é importante. A gente não pode simplesmente parar eu não consigo conceber a ideia de que a gente se acostume com um, um ou dois barcos ou apenas uma carreta missionária uhum. ou apenas 50 cristalândias, se a gente pode ter muito mais. Pode. Se a gente tem uma quantidade gigantesca. Em 2017, a gente fez o censo que está sendo refeito este ano de novo, mas, em 2017, o censo um milhão de batistas. E a gente pega e vê um milhão de usuários de crack no Brasil e fala assim, como assim? Como assim a gente ainda não alcançou Todos os usuários. É. E na verdade, Vitória, nós somos mais de 2 milhões de batistas no Brasil. E quando a gente vê tantos médicos, dentistas, Dentro das igrejas, é, tantas outras pessoas que podem nos ajudar, não só profissionais na área de saúde, mas em outras áreas também, que podem nos abençoar, ajudando nesses projetos todos, não só na Amazônia, como Vira Minha Pátria, Cristolândia, tantos projetos, fazer uma viagem missionária. Ah, aí, nós, graças a Deus, eu, eu, não, eu não quero é, aqui destacar os que não vão, eu quero destacar os que vão. O, o doutor Flávio é um, é um querido, é uma pessoa extraordinária. O Flávio é uma referência, um cara, um cara extraordinário, ele vai nessas viagens, ele, ele vem aqui no Rio, na, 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 no, no Projeto Viver, na Cristolândia, apoia, ele vai na madrugada, madrugada ele vai com o pastor Fred, o pastor da igreja, Exatamente. eles vão para dentro daquelas coisas lá, trabalhar com essas pessoas drogadas, madrugada com a nossa turma de Cristolândia, e o Flávio tem esse coração, essa paixão missionária. E para mim não é surpresa ouvir que o Flávio lá na Amazônia encontrou alguém com um problema <laughs> e ele, ele, ele ajudou. Porque se ele encontrar alguém com dificuldades, com problema, ele vai ajudar. Porque o Flávio, além de médico, é mais do que médico, ele tem um coração cheio de compaixão, de amor ao próximo, cheio de misericórdia. Um beijo especial para o Flávio. Não sei se ele está nos assistindo, mas se ele assistir, um beijo, Dr. Flávio. Eu admiro você. Você é muito querido e que Deus e que Deus nos dê muitos médicos e tantos outros profissionais de saúde com esse mesmo espírito, esse coração cheio de compaixão que você tem. É precioso. ir numa viagem missionária com uma pessoa como o Dr. Flávio e tantos com outros, certeza. tantos outros médicos que vão como o Dr. Misael. O, o, a doutora Germana que está lá, o André, e tanta tanta gente querida que vai e, e que ama, esse, ama essas pessoas. É muito lindo. Lindo demais. E olha, quero lembrar você que é um privilégio fazer parte. Então, você tem a oportunidade de fazer parte durante não só durante o mês de junho, que é aniversário da Junta de Missões Nacionais, mas o tempo inteiro. Existem. Pessoas que precisam ser alcançadas, existem projetos que precisam ser alcançados, existem sonhos aí. Então eu quero lembrar você que esse mês de junho, mês de aniversário, 116 anos de Missões Nacionais, você pode abençoar não só Missões Nacionais, mas uma grande quantidade de pessoas, presenteando Missões Nacionais com uma oferta de qualquer valor e no final você colocando 3 centavos. E aí nós estamos aí em busca da nossa nova carreta do Sertão. Você sabe, pastor, quanto custa uma carreta do sertão, pastor? Olha, aquela custou um <laughs> milhão e duzentos. Ela não é barata, porque ela vem toda equipada, ela é construída do zero, uma carreta nova. Só aquele caminhão da frente, aquela parte que eles chama do cavalinho que puxa, aquilo custa em torno de duzentos mil. Só o caminhão que puxa. Aí o balzão custou, parece que, oitenta, oitocentos mil. Só que aquilo vem tudo com equipamento, com cadeira, tudo aquilo lá, é, é, gerador. Então, gira aí em torno de um milhão de reais, um milhão e pouco que a gente, é o um investimento. Mas vale a pena. E olha, olha Vitória, eu estou acompanhando aquilo também. Eu não estou chorando sozinho, sozinho não. não. Tem outros irmãos aqui, irmã Terezinha Tamandaré. Eu também estou chorando, porque é maravilhoso servir ao Senhor Jesus e pode levar o Evangelho além. Glórias a Deus. E aí tem gente. Também a Thelma que diz que, olha, é impossível ouvir as histórias de missões e não chorar. Ainda bem que tem gente chorando comigo, e eu me emociono porque é, é, é de fato, a gente vive isso e é uma obra linda a obra do Espírito do Senhor. Agora, Vitória, e, e, e tudo isso que acontece em missões nacionais não, não é por causa do pastor Fernando, não é por causa de uma pessoa, de algumas pessoas. Isso, isso é tudo é um mover do Espírito. É aquele promotor de missões que está lá na igreja dele trabalhando. É aquele irmão, aquela irmã que está lá sustentando. Como a irmã Neusa aqui é, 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 em, em, em Saquarema, ela, ela faz bolo. Ela me conta que vende o bolo para levantar a oferta missionária. Irmãs que fazem paninho de prato para levantar a oferta missionária. São essas ofertas que sustentam a obra. Essas, essas ofertas são poderosas. Então, tudo isso que é Missões Nacionais é aquele jovem radical. Como eu conheci agora em Brasília uma turma, gravei um vídeo lá com a turma de radicais, gente novinha que está chegando. São os missionários de formação, os missionários que vieram antes de nós, que já mencionamos alguns aqui. É aquela igreja batista que faz uma campanha com tanta alegria, levanta uma oferta com tanta alegria. É aqueles irmãos que vão como voluntários, como o doutor Flávio e tantos outros. A Junta de Missões Nacionais é tudo isso e não é o meu projeto nem o seu projeto, Não, não é, é o projeto de cada um que é, está não, assistindo. Exatamente, investir, exatamente. Então eu acho inclusive que você quando fala assim, nossa, não, missões nacionais tem um projeto chamado Cristalândia, eu falei assim, não. Eu tenho um projeto chamado Cristalândia, a minha igreja tem um projeto chamado carreta missionária. A minha igreja tem um, dois barcos missionários, é. porque é nosso. É. é uma construção de um grande povo que se reúne Exatamente. em oração, em mobilização, enviando oferta, enviando missionário, mobilizando dentro das suas próprias igrejas para que a gente alcance. É. É verdade. Em todos os é lugares. E aí, e aí Vitória, é, é, é quando a gente diz assim, ah, vamos comprar uma, mais uma segunda carreta missionária para Missões Nacionais. Na verdade, não é de Missões Nacionais. Missões Nacionais vai coordenar, administrar, mas essa carreta, como você bem disse, é da minha igreja, é da sua igreja, é da nossa congregação, da nossa igreja. Eu faço parte, é a minha, a nossa carreta missionária que está lá. No, no sertão Não é a carreta missionária do pastor Fernando Ou da junta de missões nacionais É a nossa carreta E eu sei que tem muita gente naquela carreta Tem uma senhora que mandou a primeira oferta Ela tinha uma horta de machixe Vendeu 30 reais de machixe Mandou um áudio para mim Pastor, não recua, vamos avançar A nossa carreta vai para o sertão Abençoar pessoas Acabei de depositar A horta de machixe que eu tinha dedicado ao senhor Depositei, vendi 30 reais de machixe, pastor Para a nossa Maravilha. carreta ir para o sertão é, é isso aí que faz a obra acontecer. Claro, e eu, eu quero agradecer, eu agradeço com todo o meu coração, Vitória, porque é, é tanta gente preciosa nesse Brasil que ora por nós, porque sem oração nada acontece. Gente que ora, gente que oferta, gente que participa. Eu sei que agora no aniversário de Missões Nacionais, muita gente vai ofertar, vai presentear Missões Nacionais para a gente ter mais uma carreta missionária. Para quê? Para a junta ter carreta? O negócio da junta é transportadora, <laughs> ter mais. Nada! Não é ter carreta, o que a gente mais quer é que a carreta leve esperança, leve sonhos, leve oportunidade para as pessoas ouvirem do evangelho de Cristo Jesus e também terem as suas vidas transformadas pela compaixão, é a graça e o poder de Deus. É por isso que a gente quer mais uma carreta. Nós temos dois barcos grandes na Amazônia, mas o total contando os barcos pequenos são 35 barcos que as igrejas batistas, a sua igreja, a sua congregação tem lá na Amazônia com qual objetivo? abençoar pessoas. Glória a Deus. A uma até colocou uma coisa interessante, ela colocou assim: "Quando vi a chegada da carreta no Cariri em Porteiras, eu fiquei tão emocionada que não sabia se sorria, chorava, pulava e gritava de emoção. Foi tremendo. E olha, eu acho que quem viu a carreta andando, quem teve a oportunidade de entrar dentro da carreta e ver a estrutura que nós temos dentro dela, é realmente de arrepiar. Eu vi, eu entrei e eu falei: "Meu Deus". Que coisa incrível saber que o meu sertão vai ser abençoado. Amém. Porque nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar lá nessas localidades. Glória a Deus. Olha, a Deus. quero lembrar você que está nos assistindo. Não saia daí. Porque nós faremos aí uma enquete no final duas perguntinhas. Vamos poder presentear dois livros para vocês. Então, já fiquem Se vocês querem fazer perguntas, também querem. Ó, o link de acesso para a compra dos livros também tá aí no chat, se você quiser também acessar, manda aí no chat. Se você quiser também fazer uma pergunta, pode mandar no chat. Quando seu testemunho também comissões nacionais nesses 116 anos, manda aí seu testemunho. Quem sabe a gente não consiga ler um tempinho para ler o seu testemunho aqui também, compartilhar com tantas outras pessoas. Mas, pastor, eu acho que quando a gente vê o assim, um pastor na igreja, a gente muito ouve falar do pastor contando vários testemunhos de missões nacionais. Mas aqui no podcast a gente sempre gosta de saber sobre os missionários, sobre a vida deles, sobre a caminhada, como foi. A gente, eu acho que quando eu era do Ceará, eu quer dizer, eu sou do Ceará. Sou cearense, nasci criada em Fortaleza e missões nacionais lá muito se conhece por conta dos vídeos da campanha de setembro, né? Então Época de campanha de setembro, missões nacionais. Os meus olhos desde criança eu ficava, meu Deus, que coisa linda. E a gente via Pastor Fernando Brandão e tantos outros missionários assim, pelos vídeos e falava assim: um dia eu quero estar. E eu falava, era mensageira, eu falava assim: nossa, um dia eu quero ser uma missionária que nesse povo e desses lugares que esse povo vai. E aí a gente pergunta: "Poxa, mas como começou essa caminhada? Como foi começar a caminhada do pastor Fernando Brandão antes de ser pastor, antes de junta? Como foi que o Senhor chamou o seu coração para missões?" Essa história é longa. <laughs> como você, eu sou nordestina, nordestino. Eu nasci no sertão da Bahia. O papai tinha uma uma fazendinha lá, uma terrinha Lá para as bandas do, de Mundo Novo, indo ali para a região de Irecê, na estrada chamada Estrada do Feijão. Eu nasci na Roça Vitória e o papai plantava feijão, plantava milho ali, tinha um gadinho, e a minha mãe queria que ele vendesse tudo para a gente ir para a cidade. De tanto ela falar, ele finalmente vendeu, a gente foi para a cidade, aí a gente se mudou para a cidade de Jaguaquara, também interior da Bahia, onde tem esse Colégio Batista, o Colégio Teiro legídio onde eu estudei, aliás, é o primeiro Colégio Batista, Colégio mais antigo, Batista mais antigo do Brasil, estudei lá mas nós não éramos cristãos, assim nós não conhecíamos a Bíblia, a, a, a gente foi à igreja, no caso a igreja católica, só mesmo para batizar quando era criança, porque dizia para não morrer pagão. Então a gente foi lá batizou, mas a gente não tinha nenhuma formação, não conhecia a palavra de Deus, não conhecia o plano de salvação e nós fomos morar nessa cidade. E lá nessa cidade meu pai perdeu tudo, meu pai não fez bons negócios, meu pai era um homem da roça e tal. E aí, ele teve que trabalhar de empregado, ganhava muito pouquinho, e seis filhos. Ele começou a beber, e minha mãe sofria muito, sofria muito com toda essa situação. E o Evangelho começou a entrar aos pouquinhos lá em casa, né? uma senhora compartilhou com a mamãe a, o Evangelho, e a mamãe já estava ali ouvindo, deu uma Bíblia para a mamãe, mas meu pai não gostava nada disso. Mas Deus, Deus fez uma grande obra na, na vida da minha família, em outra oportunidade eu posso contar toda essa experiência de conversão. E quando eu tinha 14 anos, eu fui à Igreja Batista, lá na cidade de Jaguaquara, num congresso que chama, chamado Acampamento Batista Baiano, e ali pregava o querido e saudoso pastor Edson Queiroz, da primeira Igreja Batista de Santo André, naquela época. E naquela noite, terça-feira, 4, 4 de janeiro de 1984... Naquela noite ele pregou, e eu nunca tinha ouvido algo semelhante, nunca tinha ouvido. E ele falou que a gente precisava parar o carro da vida, descer do banco do motorista, sentar no banco do carona e convidar Jesus para assumir a direção da nossa vida. E eu falei, naquela noite eu quero isso. E naquela noite eu entreguei minha vida a Jesus. Eu, e aí meu irmão também foi à frente, meu irmão mais velho. E cheguei em casa, me ajoelhei no quarto e eu fiz uma oração mais ou menos assim. Deus, eu não tenho ideia, não sei qual é o caminho, por onde começar, mas se o Senhor me mostrar, eu vou te seguir. Eu ganhei uma Bíblia naquela semana, naquele congresso, comecei a ler aquela Bíblia, aquela Bíblia. Meu pai não gostava de crente. E no mês de maio eu fui batizado, me tornei membro da Igreja Batista. E foi uma jornada assim, de crescimento. Eu agradeço muito a Deus, a Igreja Batista lá em Jaguara aquelas pessoas, os amigos, né, as classes, a escola bíblica dominical. Depois, com 18 anos, eu fui para Belo Horizonte para estudar. E era a oportunidade que tinha, minha família não tinha recursos para me mandar para um outro local para estudar. Eu tive uma oportunidade, por meio de uma família em Belo Horizonte, Ailton e Amélia, pessoas muito queridas. Né, que nos receberam na casa deles. E eu fui para lá para estudar, e sentindo no coração o chamado de Deus para a obra. Era, era um mês de setembro, de campanha de missões nacionais, lá na igreja de Jaguara, quando um missionário pregava, né, era um missionário americano, o pastor Jerry Smith, ele pregava sobre missões, e naquela noite eu fui à frente. Como. É, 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 assim convicto do chamado de Deus para minha vida. Olha o meu celular está tocando aqui. Eu tenho que ir. aqui a turma me chama é, o tempo todo. E naquela noite eu consagrei a minha minha vida à obra do Senhor. Aí depois fui para Belo Horizonte para estudar e o seminário. Eu fui para o seminário com essa convicção de chamado. No, durante o período do seminário eu passei num concurso da Caixa Econômica Federal fui trabalhar na Caixa eu sempre fui biocupacional terminou o seminário fui ordenado pastor consagrado pastor e continuei é, é, também trabalhando na Caixa Fiquei alguns anos como pastor da Igreja Batista Jardim América. Depois eu fui para Brasília pela Caixa Federal, pastorear a Segunda Igreja Batista do Plano Piloto lá. E aí eu já tinha aí uns quase 20 anos de Caixa Federal, ocupei várias funções, minha vida estabelecida, casado, três filhos em Brasília com uma igreja, a Segunda Igreja Batista, uma igreja muito querida, muito linda. Minha vida estabilizada, e assim, para aquele menino que nasceu no sertão da Bahia, morando em Brasília, é, assim, tendo um bom emprego, uma boa igreja, vivendo uma vida estabilizada. E aí, naquele momento, o Senhor me chama para missões. Deixar tudo, começar tudo de novo, para ser missionário aqui de missões nacionais, ser diretor de missões nacionais. Não foi fácil a decisão. A gente teve que renunciar a algumas coisas e entender o propósito de Deus para nossa vida. E isso foi muito importante para minha família, a minha esposa Márcia, as crianças, a Fernanda, a Ana Flávia, o Guilherme, todos nós entendemos o que Deus queria para a nossa família. Não era só para o Fernando Brandão, mas a esposa sabia que Deus tinha aquilo para ela e os filhos também. Então, não fui eu que fui chamado para missões nacionais, foi a minha família que foi chamada para vir para cá, para o Rio, e todos nós viemos com muita alegria. É, tudo que a gente precisou renunciar para estar aqui, é, assim, valeu a pena, a gente foi, assim, foi Deus. Era uma decisão muito grande, muito séria com a família, e nós nunca fomos tão felizes por ter obedecido a voz de Deus, ter vivido no centro da, da, daquilo que Deus queria para nós. Eu ouvi de alguns amigos dizendo, você está louco, você vai se pedir demissão de uma empresa federal, que você entrou para o concurso, você vai trabalhar aí até o fim da sua vida, aposentar, continuar tendo a sua remuneração e tal, aposentadoria, e você vai ser empregado agora dos Batistas, de convenção, de junta, e isso assim é meio complicado. Mas eu, eu, eu não estava preocupado com isso. Eu e a minha família. A gente tinha consciência do chamado de Deus para nós. Um dia eu reuni com a minha família na sala e a gente já estava assim: Deus fechando o cerco conosco. Eu coloquei algumas provas para Deus que eu achava que Ele não tinha poder e nem <laughs> tempo para responder naqui, na, naquele prazo que eu colocava. E Deus foi mostrando, respondendo tudo, até o dia que eu reuni minha família e eu falei: Olha, gente. Se nós, se nós, aceitarmos esse convite, a nossa vida vai virar de cabeça para baixo, tem uma série de coisas de implicações. Por exemplo, talvez no futuro, vocês filhos terão que sustentar o pai e a mãezinha de vocês quando tiverem idosos, que a gente não vai ter tudo isso que a gente tem aqui. Aí a minha filha Ana Flávia, ela falou uma coisa interessante, ela tinha 12 anos na época, a gente reunido na sala, ela falou assim: "Pai, se Jesus não tem poder para sustentar dois velhinhos, a gente devia desistir dele agora. Em vez de falar o Senhor nosso pastor e nada nos faltará, a gente deveria falar a Caixa Federal o nosso pastor e nada nos faltará. Doze anos de idade. E aí, aí nós nos ajoelhamos e ali é como, como a sensação era como Abraão subiu o Monte Moriá para consagrar ali o seu Isaac, o seu filho. Nós estávamos naquele momento ali consagrando tudo ao Senhor e dizendo Senhor é, a gente vai para onde o Senhor quiser a gente vai viver como o Senhor quiser eu eu não sabia quanto eu vinha ganhar eu não sabia salário eu tomei a, nós tomamos uma decisão e comunicamos sem saber nada de o que queríamos ganhar de salário nós não importávamos com isso a decisão que a gente tomou foi o Senhor Deus está nos chamando o Espírito de Deus está nos chamando então nós vamos obedecer e a nossa família obedeceu. Nós somos felizes porque obedecemos e vivemos o chamado de Deus. Eu só tenho coisas boas para falar da junta ao longo desses anos experiência. Tivemos lutas, lutas, mas a minha família sempre foi feliz, sempre fomos abençoados, e tudo que nós passamos aqui nós viveríamos tudo de novo foi benção. Eu só tenho coisas boas para falar da junta, esse tempo que servimos aqui. Conhecer pessoas extraordinárias, pessoas preciosas, gente comprometida, gente de Deus. Gente assim que eu nunca, nunca tinha conhecido na minha vida, gente extraordinária mesmo, gente de Deus. E, e assim, a coisa mais, mais linda que eu vejo em tudo isso, Vitória, a coisa que eu digo que é meu combustível. É tanta gente, tanta alegria que eu tive vendo, vendo Pessoas com suas vidas transformadas. Essas histórias, para mim, são o meu combustível. A minha alegria, a minha paixão, a minha motivação. Eu é, é, ouvi tanta história de gente transformada, de gente que teve a sua história transformada pelo, pelo Evangelho, pessoas abençoadas. Isso é a minha grande alegria. Eu não teria essa alegria lá na Caixa Federal e em nenhuma empresa. É, eu teria essas alegrias, tudo isso que eu vivi em missões nacionais. Para mim é uma honra servir Missões Nacionais, é um privilégio, é um, um grande privilégio servir, primeiro ao lado de gente vocacionada como você, gente apaixonada por Deus, pela obra, gente que se dedica, gente que se entrega. É uma honra trabalhar ao lado dessa turma. É, é, trabalhar em algo que é um projeto de Deus, Missões Nacionais é algo do Espírito. É muita honra para nós trabalhar em Missões Nacionais. Eu, eu não me sinto digno de, de trabalhar aqui na Junta de Missões Nacionais, porque isso aqui é, é, é muito nobre, é, é, nobre assim, é, é uma coisa que é de Deus, a junta, não é minha. A, a junta não é uma empresa qualquer, a junta não é uma organização qualquer. A, a junta é uma obra do Espírito Santo e ele traz pessoas para trabalhar nessa junta. E a gente servir ao lado de pessoas que tiveram experiências com Deus. Vitória, a gente poder chegar e ver pessoas sendo abençoadas, crianças, ali na Amazônia, tanta gente com vidas transformadas. Eu fui pregar na primeira igreja batista em Bauru, Bauru. Acho que foi ano retrasado, se não me falha a memória. E aí, depois do culto, foi na quinta-feira, preguei na quinta, sexta, sábado, domingo, aniversário da igreja e depois do culto teve uma recepçãozinha lá no, no salão de, de recepção da igreja, um lanche, uns salgadinhos e tal, e a gente ali, aí se aproximou um homem com a esposa e a filha, e ele se aproximou, perguntou se ele podia tirar uma foto comigo, eu falei, mas quem, como é o seu nome, de onde você é? Ele falou, ah, pastor, eu sou membro aqui da igreja, eu queria muito que o senhor conhecesse minha esposa e minha filha, e eu queria tirar uma foto com o senhor e tal, eu falei, ah, vamos tirar a foto, ele falou, oh, pastor, eu, eu agradeço a Deus pela sua vida, Falei, mas por quê? E assim, eu sou muito grata a Deus pela Junta de Missões Nacionais e pela Cristolândia. Em 2012, na mega trança, mega trança, que foi uma trabalheira, foi uma loucura aquilo, ele disse para mim, eu vivia nas ruas é, de Ribeirão Preto. Eu vivia nas ruas de Ribeirão Preto. Eu usava drogas, eu vivia na rua. Uma equipe de amarelinhos da Operação Jesus Transforma Aquela mensagem poderosa na camiseta: Jesus transforma. Uma equipe me achou na rua e orou comigo e me evangelizou ali. Mas eu nem lembro o que eles falaram. Mas uma coisa eles fizeram: eles me convidaram para sair da rua e falaram: Você, você quer ir para um lugar? E aí queriam me levar para Cristolândia. Aí eu fui levado, pastor, para Cristolândia. E. Isso tem 10 anos. Foi 2022. Isso. Tem 10 anos. Foi 2012-2022. Ano, no início do ano passado, isso. E ele disse: Olha, a minha vida foi transformada. Eu sou outra pessoa. Sou membro aqui da Primeira de Bauru. Trabalho, inclusive, ajudo na congregação. Eu tenho meu emprego. É minha esposa, minha filha aqui. E eu queria agradecer muito. A Ajuda de Missões Nacionais, a Cristolândia. Aí me deu um abraço. Eu fiquei tão emocionado na época que eu tirei uma foto com ele, eu gravei um videozinho com ele. Aí eu assim, Vitória, isso é a minha alegria. A maior alegria que eu tenho na vida. Eu ouvi testemunhos de pessoas que tiveram suas vidas transformadas pelo evangelho de Cristo Jesus. A coisa que me deixa mais feliz em missões nacionais é quando eu ouço essas histórias. E aquele homem me abraçou, olhei assim para ele, aí o pastor me falou assim: "Olha, ele é uma bênção aqui na igreja". Há dez anos, ele estava vivendo nas ruas de Ribeirão Preto. Talvez já tivesse morrido por causa das drogas, tudo isso, né? Mas ali estava ele com a esposa, a filha, querendo tirar uma foto comigo. Eu disse: é, Eu é que quero tirar uma foto com você. Isso é a minha paixão. Hoje, isso é, é, é o que me deixa feliz. Eu não sei se você sabe, mas eu uso duas alianças. Algumas pessoas sabem, essas duas alianças são as duas minhas razões de viver. Essa aliança aqui é com a minha esposa, com os meus filhos, com a minha família, né? E essa outra aqui eu ganhei os alunos, ex-alunos né? lá da Cristolândia de São Paulo, os alunos lá, uma, uma vez eu fui pregar lá no aniversário da Cristolândia, e eles compraram esse anel aqui, escreveram dentro, dentro desse anel, uma vida vale mais que o um mundo inteiro. E aí eles me deram e disseram, ó oh, pastor, isso aqui é para o senhor não que esquecer que o senhor tem uma aliança com as ruas do Brasil. Aí, minha esposa autorizou, que eu não posso bater toda a aliança aqui. E aqui eu tenho essas duas alianças, são as duas minhas razões de viver: a minha família e a obra missionária. Eu olho para elas todo dia e vejo por quem eu devorar, onde eu vou investir minha vida. Eu invisto na minha família e invisto em missões. Amém. Eu não tenho um projeto pessoal de vida, não tenho nenhum sonho pessoal. Meu único sonho é servir a minha família e servir ao Senhor Jesus, para que o Evangelho dele chegue para muita gente e muitas vidas sejam transformadas. Essa é um pouquinho da minha história. Que coisa, viu, gente? Eu não sei quantos de vocês já tinham ouvido aí essa história do pastor Fernando, da sua família, mas já dizia a música: o que estou fazendo se sou cristão? É preciso, se a gente não vive missões. Para que, que a gente vive? Se a gente não vive o Evangelho, para que, que a gente vive? Pastor, sempre me vem assim a, a pergunta: não, eu acho que as pessoas fazem bastante essa pergunta, talvez, ou talvez as pessoas não tenham coragem de perguntar. Olha só. Mas, pastor, o senhor veio para ser o diretor executivo da Junta de Missões Nacionais. Mas a gente quer saber o que, que um diretor executivo faz? Eu acho melhor perguntar o que, é que o diretor executivo não faz. Porque o diretor executivo faz de tudo. tudo. Ele prega, ele viaja, tem que planejar, tem que ir em tantos lugares, tem que sonhar, tem que mobilizar, tem que dar entrevista em podcast, tem que gravar vídeos. E às vezes eu estou entendendo. Em... Essa parte do gravar vídeo, olha, é... na, nas, nas conferências. Olha, o pastor Fernando Brandão dá dois passos. Ele fala assim: Pastor Fernando, grava um vídeo aqui para a minha igreja, por favor. é pastor Fernando Grava um vídeo. Daqui a pouco, mais dois passos. Pastor Fernando, grava um vídeo para a minha igreja. É, eu tenho a alegria de gravar. Teve um mês aqui numa campanha, eu gravei mais de 300 vídeos no mês. Era assim, muitos vídeos. Eu tenho a alegria de gravar. Então, o diretor executivo, ele tem um papel, assim, muita responsabilidade muita responsabilidade. Porque precisa assim, realmente planejar e trabalhar com uma equipe. Deus nos deu uma equipe preciosa, uma equipe assim, muito preciosa: o pastor Fabrício, o pastor Milton, o pastor Samuel, Juarez, Adriana, o pastor Diogo, a equipe toda que trabalha conosco, a Cátia, a Desirê, aqui na sede, nos campos missionários. Deus tem nos dado uma equipe tão preciosa e isso faz a diferença para nós. Então, coordenar todo, todo esse trabalho, toda essa equipe, você não consegue sozinho. Então hoje muita gente me ajuda a dirigir a junta. A junta tem muitos diretores. É, todos esses diretores formam comigo essa grande equipe. Então o trabalho de, de, do diretor de missões nacionais, uma das coisas importantes para o diretor é assim esse ânimo, a visão que tem que buscar do Senhor e andar perto de Deus, andar perto de Deus na dependência de Deus, porque o perigo é a junta de missões nacionais ter a visão do pastor Fernando. O perigo é o pastor Fernando passar a dirigir a junta. Não vai dar certo. Porque a junta tem que ter a visão do Espírito. A junta tem que ser dirigida pelo Espírito. E para isso acontecer, o pastor Fernando e a equipe toda precisa estar na total dependência do Senhor, buscando o Senhor, porque a junta não pode ter a minha visão. A minha visão não serve para a junta. A minha visão é muito pequena para a junta. A junta de missões nacionais. É, e como a igreja também, não pode ter a, junta, a visão de uma pessoa, tem que ter a visão do Espírito, a visão do Reino. Então, a visão de alcançar todos não é minha, é da palavra de Deus. A visão de avançar não é minha, é do Espírito Santo que está na palavra de Deus. A, a, a junta não pode ser administrada com a minha habilidade, porque a minha habilidade não é suficiente para o que a junta precisa ela precisa ser dirigida pelo Espírito Santo. E aí eu oro sempre e digo, Senhor, eu renuncio à liderança da junta e peço que o Teu Espírito lidere. Então, por que, que dá certo uma carreta missionária, barcos missionários, uma Cristolândia, gente, um trabalho complexo como é a Cristolândia, e tantas vidas transformadas? Transformada. É por causa da minha liderança? Não, jamais. É por causa da... O Espírito de Deus, o Senhor Jesus Cristo está à frente disso. E é Ele quem lidera a junta de missões nacionais, não sou eu. No dia que eu liderar a junta, não vai dar certo. Porque é o Senhor, essa obra é do Espírito de Deus. Eu não tenho poder para chamar ninguém para a obra, é o Espírito Santo que faz a obra no coração das pessoas e chama homens e mulheres para esta esse ministério na junta. Não sou eu que levanto oferta. Isso é o mover do Espírito de Deus. Não sou eu que levo pessoas para ir para a Amazônia. Gente, que poder eu tenho para convencer um jovem a dizer: olha, vá viver numa comunidade ribeirinha onde não tem energia elétrica, não tem internet, não tem nada. Eu não tenho poder para isso, é só a obra do Espírito. Aí você chega lá encontra um jovem. 20 anos, por exemplo, ele está lá numa comunidade ribeirinha que ele viajou oito dias de barco para chegar lá. Lá não tem internet, não tem energia elétrica. Você chega lá, ele está com os olhinhos brilhando, vibrando. Pastor, olha aqui um paraíso, uma coisa linda. O que Deus está fazendo aqui, ele trabalhando com aquele tanto de criança, aquela coisa maravilhosa. Vitória. Não existe pessoa que. Eu não tenho argumento para convencer um jovem que vive, por exemplo, ali em São Paulo, Campinas, e dizer: vá para uma comunidade ribeirinha no interior da Amazônia e vai ser a coisa mais linda na sua vida. Eu não tenho poder para isso. Isso é obra do espírito. Quem que tirou você do Ceará e trouxe você aqui para o Rio, se envolveu em tanta coisa de missões? Você acha que um homem tem poder para isso, uma pessoa? Não tem. Então, Missões Nacionais ela é resultado do, do, do movimento, do agir do Espírito de Deus para vocacionar pessoas, chamar pessoas, sustentar essa obra. O sustento missionário, Vitória, é um milagre. Olha, no, o que se serve de comida nessas Cristolândias, de gente, sustentar esses missionários todos, é barco, é não sei o quê, é carreta, é Vila Minha Pátria, alimentar um tanto de afegãos. Isso não tem jeito de, de alguém dar conta. Isso é um milagre mesmo, é obra do Espírito de Deus. E, pastor, as pessoas já estão aqui no chat perguntando uma coisa que sempre tem em todo podcast. O pessoal gosta de ouvir. Eu não sei por que, pastor, o povo gosta de ouvir sobre isso. Mas o povo sempre gosta de ouvir perrengue missionário. O povo acha, acha legal. Acho que o povo vê tantas histórias assim. Perrengue né? as... missionário? Perrengue porque... O que é perrengue missionário? Me ajuda aí para eu poder responder. Uma história. Eu sei que o pastor já viveu muitas coisas, mas uma história assim. Inesperada, uma história engraçada. <laughs> Tem muitas. Pois então, conte aí, pastor. Conte pra gente aí um pouquinho. Olha, ringue. deixa eu mandar um abraço aqui pro Carlos Miranda, que tá aí no YouTube, no YouTube conosco. Grande abraço, pastor Fernando Brandão, meu vizinho conterrâneo de Mundo Novo. Ele é de Baixa Grande. Olha, papai ia em Baixa Grande fazer compras lá quando a gente morava lá na roça. Atualmente morando em Jauá, Camassari. Igreja Batista do Litoral Norte, um abraço aí para os irmãos da Igreja Batista do Litoral Norte em Camaçari. Deus abençoe, Carlos, a sua vida grandemente. Eu, Elili Curgo também mandou mensagem para mim. Tem um monte de gente mandando mensagem, um beijo no coração. Amo vocês, queridos. Deus abençoe. Histórias Perrengues Missionários. Da minha, minha, desse tempo que eu estou aqui em Missões Nacionais... 16 anos aí que o pastor está aqui em Missões Nacionais. Olha, tem, tem tanta história que a gente, viajando por esse Brasil, a gente já passou por algumas... Olha, um dia, eu fui com o pastor Samuel Mouta para o interior do Sertão da Bahia. Sertão da Bahia, participamos de um culto na roça... Viajamos de, de carro, uma poeira. E aí foi um culto lindo, debaixo de uma árvore. Não tinha energia elétrica, botou os faróis assim do, dos carros. Foi um culto muito lindo. E nós comemos e tal. E, e aí nós voltamos, acho que para Bom Jesus da Lapa, para aquela região ali. E nós ficamos numa pousada, eu e o pastor Samuel, hospedados numa pousada. Ia ser um lugar muito simples, muito simples, muito simples. E, e aí nós chegamos lá, e aí eu, de repente, eu quis. Aí eu fui lá no banheiro, né? Aí chegou lá o vaso, o banheiro muito simplesinho, estava entupido. É esse tipo de perrengue que você quer? Sim, pastor corte. já estou imaginando. Aí eu falei para ele assim, e, e assim o banheiro, ele se você tomasse banho a água vinha para dentro do quarto, não tinha. Era só um quarto aí botou uma parede assim, aí botou um vaso e um chuveiro. Se Tomar banho a água vinha para cá. Aí eu falei para ele assim, pastor Samuel, a gente não pode ir no banheiro. Porque o banheiro ele ficava tão pertinho assim, o vaso ficava perto da cabeceira já da cama. Meu Deus do céu! Então, se alguém fosse no banheiro e não tinha, não tinha descarga no banheiro, e aí, aí ia passar a noite ali, eu falei: Meu irmão, é o seguinte, a gente não pode usar o vaso, esse aqui está isolado o banheiro. Então, nós ficamos aquela noite. Eu falei: se quiser ir no, bar, no banheiro, a gente tem que sair aqui. E olha, tem que procurar um lugar, um mato aqui longe para ir, porque não pode fazer na rua aqui, que era um lugar. Aí nós ficamos, dormimos aquela noite sem poder ir no banheiro. Aí ele perguntou assim mas não tem nenhuma garrafa de água mineral aí que pode ajudar a gente. Eu falei, não tem garrafa de nada aqui, nem copo, e não tinha mesmo, não. E eu falei, não pode fazer xixi dentro desse quarto aqui, porque vai ficar cheio de xixi dentro do quarto, não vamos dormir com cheiro de xixi. Aí nós passamos a noite sem poder fazer nada. Como diz o pessoal, a turma jovem, nem número um, nem número dois. E aí nós acordamos cedo, e aí... Nós fomos lá na igreja batista, lá na igreja batista e graças a Deus tinha gente lá, porque tinha uma equipe lá também que estava hospedada lá, né? E aí nós nós fomos lá na igreja, e tinha um café lá na igreja, aí graças a Deus a gente foi lá no banheiro da igreja que foi um alívio geral que a gente estava passando é, é, por isso aí é, é, é esse tipo de situação agora outra vez mesmo eu estava eu fui no Amapá numa operação Jesus transforma lá e, e aí teve uma época que no Brasil estava tendo uns problemas de voo avião atrasava e tal e eu estava em Macapá ia pegar um voo acho que era 11 da noite, aí o avião não foi, né? Então a gente ficou tudo ali naquele aeroporto, muito pequenininho, não, e não tinha ar-condicionado, estava um calor. E aquele pessoal todo ali, então não tinha lugar para sentar, a gente ficava em pé. E, e assim, aí eu chegou um horário que eu estava com muito sono, então não ia ter voo, o outro avião ia chegar só no outro dia 6 da manhã, e nós ficamos ali, então eu ia dormir. Aí eu peguei minha mochila, eu coloquei assim num canto. E aí, eu deitei lá, vou dormir nesse canto aqui, encostadinho, né? Aí todo mundo assim foi, tipo, o pessoal vai enfraquecendo pelo sono. Aí todo mundo foi derrubando assim, quem estava em pé foi sentando e foi encostando. O pessoal vai se encostando, chega uma hora que ninguém aguenta. Aí, aí um moço se encostou assim, aí virou para pertinho de mim, o rosto dele ficou quase no meu, no meu nariz. E ele roncava numa altura. Você tá rindo? Né? Roncava numa altura e assim. Aí tinha um pessoal também ficava soltando umas flatulências e aí olha céu, foi um negócio desespero. Aí eu peguei Aí eu peguei assim a minha mochila, consegui virar pro canto, botei minha cabeça para ficar com o rosto para a parede e a minha mochila assim, eu deitei no canto lá. <laughs> aí tem umas histórias <laughs> Tem umas histórias assim, engraçadas, e tem as histórias de comida, né, que tem umas comidas Nossa, aí, e eu comida. gosto, eu como tudo, eu gosto de tudo, e, e enfim, mas às vezes tem umas, umas comidas aí que a gente encara, pela graça e misericórdia, a, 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 a misericórdia do Senhor. Agora, uma vez eu fui, no lugar, eu não vou falar o estado e a cidade, eu fui pregar num lugar e eu fiquei hospedado na casa de uma pessoa, né, de uma família, né, e assim, aquela irmã um carinho muito grande, as pessoas recebem a gente com bom carinho. Aí eu fui tomar banho, mas eu, eu levo sempre minha, minha minha malinha e tal, eu levo uma necessessé com tudo, né? Sabonete, escova, creme dental, eu levo tudo. Mas eu não levo toalha. Né? Porque às vezes a gente fica na casa de uma pessoa, a pessoa dá uma toalha. E aí aquela irmã, ela, ela saiu, né? Ela, a família dela saiu, eu fiquei lá e eu ia me arrumar para ir para a igreja. Aí eu fui tomar o banho, aí eu entrei para o banho. E, e aí não tinha aí eu comecei a tomar o banho quando eu olhei não tinha toalha aí, ainda bem que eu uso eu tava usando as camiseta usa uma camiseta branca às vezes por baixo da camisa aí eu tinha com a camiseta daquela eu peguei um me enxuguei com aquela camiseta branca aí me enxuguei tudo certinho aí aí eu peguei, enx, estendi lá a camiseta e tal aí depois a irmã chegou e tal falou e aí pastor todo tomou banho beleza tomei minha irmã e tal e aí ela viu minha, e essa camiseta molhada, pastor, falou... não, porque eu estava eu sem jeito de dizer que não tinha toalha. Não, porque eu assim tomei o banho, aí eu me enxuguei e tal. Mas tinha toalha? Eu falei, não, porque não, eu não trouxe toalha. Ele falou: assim, não, pastor, mas eu esqueci de botar a toalha. E aí depois deu tudo certo, ela botou uma toalha lá, coitadinha. Mas a, o pessoal recebe a gente com o maior carinho. Sempre, a, gente, a, gente né, vive, a gente vive Sempre. essas histórias. E essas histórias. Agora, uma coisa que me impressiona muito também, Vitória, é o carinho, o amor. Com que a gente é recebido por esse Brasil afora. Com certeza. As pessoas simples. E recebe a gente. Agora, em janeiro, eu fui na Convenção Batista Brasileira, lá em Recife. Depois, eu fui almoçar lá para o lado de Abreu e Lima, na casa da irmã Maria. Vi no ah. Instagram. Foi um momento tão lindo. Ela fez o um almoço, mas tanta coisa, tanta comida boa. Depois do almoço, a gente foi para debaixo de um pé de manga. Tava lá com a minha esposa, a gente chupou manga, tomou café. Assim, a gente corre como a irmã Maria, gente que ama a gente, olha um carinho, uma coisa tão linda, esse amor. Eu, eu sempre fui, fui recebido por esse Brasil afora com muito carinho, pelas igrejas, pelos irmãos. É muito além das nossas necessidades, ah, é, né, não, pastor? Com certeza, com certeza. Olha, uma vez eu fui. Ano passado, ano passado, eu fui em setembro, mês de campanha, fui em algumas igrejas, e aí todas as igrejas. Eu fui para uma igreja, a igreja me levou para almoçar, eu almocei, aí me levaram para casa de uma família. E aí foi muito bom, a tarde maravilhosa com essa família. A família preparou até presente para mim, presentinho, lembrancinha. Aí falaram assim: "A gente tem duas horas até o horário de te entregar para a próxima família para você ir para igreja da noite. Vamos passear pela cidade. Me levaram para Resende. Me, me apresentaram toda a Resende, ganhei vários presentes, e eu já estava com, assim, Senhor, já estou constrangida de tanto cuidado. E eu já estava cheia, eu não aguentava mais comer, porque todo mundo me levava para comer e eu já estava assim, Senhor, não aguento mais nada. Mas muito obrigada, porque estava com tanto carinho, me cuidando de mim. E aí falou assim, não, passeamos e tudo mais, aí os, os irmãos, da família me levou para casa da próxima irmã, que eu iria para a igreja da noite. Cheguei lá na casa da irmã tinha um lanche enorme. Aí eu falei assim, E, agora? e aí eu falei assim, ai ah, irmã, que Benson, que alegria! Oh, que mesa! E a mesa linda, Pastor Fernando, a mesa linda, cheia de coisa, um lanche, com as coisas tudo de lá, sabe? Que a, a irmã preparou e eu comi. Sentei lá e falei assim: Deus, abra espaço, porque que eu recorde. vou comer. E é isso, não vou dizer não para a irmã que preparou, Eu sou eu sozinha. Aí tudo bem, comi, fiz lá um esforcinho, conversei com a irmã, foi um tempo maravilhoso. Aí chegou o pastor para me buscar. Vamos para a igreja? Falei, vamos, pastor, para a igreja. Fui para a igreja, preguei. Uma igreja muito simples, muito simples. Uma localidade também muito simples. E aí, terminou o culto, ela falou assim: irmã, preparamos. Tinha um nome lá, um feijão cheio de coisa, tem um nome específico. Ele falou assim: preparamos para a missionária. Quando eu cheguei lá, o panelão enorme de comida. E eu tava assim, senhor, assim, não aguento mais porque eu tô cheia. Mas eu estou me sentindo tão bem cuidada e tão feliz com o cuidado. E aí eu falei assim: ah, irmã, claro, vou comer sim. Coloca só um pouquinho, eu vou colocar um pouquinho. Aí coloquei um pouquinho. A irmã: não, tá com vergonha, missionária? Não, pode comer mais. Pá, no meu prato. Encheu minha vasilha. E eu comi, comi tudo. Aí não bastou isso, porque o pastor falou assim: vamos, missionário, vamos embora, eu vou levar você para encontrar com os outros missionários para vocês voltarem para o Rio. Ah. O ponto de encontro era numa igreja. Essa igreja tinha feito caldo. Quando todos os missionários chegaram lá, já estava o caldo de cada missionário preparado. Eu tinha acabado de jantar na igreja. E aí cheguei na outra igreja para ir embora, jantei de novo. Maravilha. E assim, eu falei: meu Deus, todo mundo voltou dentro da, da, dentro da Kombi da Cristolândia assim: Senhor Jesus. Deus, Jesus, mas muito obrigada. A gente voltou com ela assim, meu Deus, como a gente foi bem recebido, como as igrejas cuidaram da gente, como eram igrejas que estavam se importando conosco. você assim, mas a gente nem merece tudo isso. E ainda assim, as igrejas nos recebendo com tanto amor, com tanto carinho, tão envolvidas com missões. É então. A gente conta essas coisas, mas a gente fala a verdade. É bom, né, pastor? É bom, é bom. É bom. Eu, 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 eu não sei. O oh, nosso tempo de podcast, eu não sei quanto é que é o já tempo estourou, não. Já estourou, já estourou, faz, estourou tempo. faz tempo, mas eu não sei. O pessoal abandonou. A gente ainda tem gente com a gente. Será que ainda tem gente? Ah, tem um, é. será que o pessoal tá aqui só pelo sorteio? Olha, tem muita história. Olha, é a Lídia a Maria diz, é um verdadeiro perrengue. Mas são histórias lindas é, que Deus é, é, nos permite viver. Agora uma vez eu fui para Cristolândia lá em São Paulo e a gente foi trabalhar com a equipe, né? Foi para a rua, né? Saímos e tal, recebendo o pessoal. E aí nós, aquele pessoal que tava lá na rua, veio e teve aquele momento lá de culto e depois a gente ia servir o almoço. E, e a gente sentou assim nas mesas e eu queria almoçar com eles. Eu sentei, era mais uma aquelas mesas redondas, aí acho que sentaram assim uns seis comigo. E o pessoal lá faz o prato caprichado, aquele prato bem assim, Exatamente. Os pratos quero da... subir ao Monte de Sião. Os pratos da Cristolândia são os verdadeiros montes de Sião. Aliás, eu tirei umas fotos desses pratos uma vez, e aí me deram um prato daquele. Eu sentei ao lado deles e aí a gente. Sentou para comer. Só que eu não comecei comendo logo porque eu estava conversando com eles. Eu perguntava o nome, queria saber o nome daquelas pessoas, a sua história e tal. E do meu lado tinha um homem, mas ele, ele não queria nem conversar. Eu acho que ele estava com muita fome, ele pegou assim, tchuc, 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 foi comendo, comendo, comendo. E ele terminou muito rápido aquele prato. Aí ele ficou olhando para o meu prato. Aí eu tinha começado a comer aquele pratão de comida, eu não ia dar conta. E aí, ele ficou olhando para o meu prato, eu olhei para ele assim, eu perguntei assim: você quer um pouquinho da minha? Ele falou assim: quero. Aí eu virei o meu prato para ele, eu falei assim: então você pode, pega, pega do ladinho de lá, que eu fico do ladinho de cá. E aí eu comecei a comer, eu de um lado e ele do outro. E aí ele veio. Mas naquele momento, Deus Deus assim, o Espírito de Deus me mostrou uma coisa tão linda, ô, ô Vitória. Esse aqui é o prato da igreja. O prato da igreja está cheio da graça de Deus. E a gente precisa compartilhar o nosso prato com aquelas pessoas que estão com o prato vazio. Aí, assim, sabe quando Deus mexe no seu coração? Porque aí eu senti aquela. Assim, meus olhos se encheram de lágrimas e eu comendo com ele. Aí tinha um bife assim. Aí eu falei, pode pegar o bife. E eu fui com ele comendo de um lado e eu comendo do outro. Aquele homem que dormia na rua, na Cracolândia ali, estava tava na rua. E eu vi que ele estava assim com aquela ansiedade de comer. E nós dois dividimos aquele prato. E Deus ministrou no meu coração assim, mostrando: não para de compartilhar o prato. Que Deus já nos abençoou e nos encheu da graça dele. Aí, aí nós terminamos assim. Eu conversei com aquele moço. Oramos. Aí ele contou um pouco a, minha, a história dele. Ele suava. E ele disse para mim assim: O oh, pastor eu estava com muita fome. Eu não comia desde ontem. Eu estava com muita fome. Vitória, tem gente com muita fome. E o prato, o prato das igrejas, o nosso prato tá cheio, cheio da bondade, da graça de Deus. E Deus tem nos abençoado tanto e missões é exatamente isso. A gente compartilhar o nosso prato com aquelas pessoas que estão ali na Amazônia, no sertão, com os afegãos, com homens e mulheres, crianças, jovens, adultos, que estão com o prato vazio. Aliás, Vitória, eles não estão com o prato vazio. Eles nem prato têm. A gente precisa compartilhar o amor de Deus com essas pessoas. Isso é missões. Amém. Que aula! Foi uma tarde de aula. Olha, pastor, estamos chegando ao final do podcast. Certo? Aí é o momento que você escreve aí no chat. Ah, que pena! Poxa, já vai acabar. É, já vai acabar. Mas aí, a gente sempre faz algumas coisinhas na hora de terminar o podcast. Mas primeiro, vamos ao que muita gente está esperando, que é a nossa enquete. Nós vamos presentear vocês com estes livros. Então, esse é o momento que o pastor vai fazer o que? Ele vai fazer as perguntas, certo? Como como vai funcionar? Pastor Fernando Brandão vai fazer a pergunta, certo? Nós temos aqui a equipe. Quem responder primeiro corretamente a pergunta vai ganhar aí de presente o Livro, certo? Então serão duas perguntas. Cada pergunta equivale a um livro. Nós faremos um de cada vez, certo? Então já se preparem aí, já botem se preparem no chat para responder a pergunta. Qual nós vamos sortear primeiro, pastor? Qual é nós vamos presentear primeiro? Vamos sortear o Apóstolo do Sertão. Perfeito. O Apóstolo do Sertão. E quem leu o livro vai saber responder facilmente essa pergunta. É uma pergunta missionária, uma pergunta da história. Dimissões nacionais. Eu até, durante a, a, a entrevista aqui, a, durante a entrevista, eu até já mencionei esse nome aqui. E, aliás, eu quero já agradecer o privilégio de participar desse podcast. Olha, ser entrevistado pela Vitória aqui é uma benção, viu? Sensacional. Parabéns, Vitória. Seu podcast é um sucesso. E a pergunta, Vitória, é muito simples. A Junta de Missões Nacionais, na época do pastor Lius Brecht, que é o apóstolo do sertão, enviou um casal missionário para trabalhar entre os índios Kraos. E esse jovem casal ele foi enviado, eles eram lá de Pernambuco, de Recife, e foram enviados, ela novinha, acho que ela tinha 22 anos de idade, e, e ela, ela não ficou muito tempo no campo missionário. E, infelizmente, ela faleceu no campo missionário. E ela era bem jovem quando faleceu. Acho que ela tinha 23 para 24 anos de idade. Ela ficou um ano e pouco no campo missionário só e faleceu. E ela, doente. E ela foi trabalhar. Ele, ela e o esposo foram trabalhar entre os, os índios craôs. E ela faleceu no campo missionário, mas antes de falecer, ela disse para a esposa assim: Não recue, não volte, continue lá, cumprindo a missão que recebeu do Senhor. Essa mulher, a morte dela inspirou muita gente para ir para o campo missionário. Essa mulher ela é conhecida como a heroína de Craonópolis. Ela é uma missionária. Tem foto delas aqui, tem homenagem para ela aqui na Junta de Missões Nacionais. E ela tem uma influência muito grande na nossa visão missionária, na história missionária dos Batistas. A pergunta é a seguinte: como é, qual o nome dessa missionária? Não pode ser o primeiro nome só, não, tem que ser o nome completo dela. E o pastor o, já falou, falou no podcast. O nome e o sobrenome o nome dela. o sobrenome. Quem tem... primeiro respondeu o nome dessa heroína? de Craonópolis, que deu a sua vida no campo missionário e que marcou a história de missões nacionais dos batistas brasileiros. Quem primeiro responder vai ganhar esse lindo livro. Parece que foi Analice Bernardes dos Santos, né? Confirma, Analice Bernardes dos, dos Santos respondeu. Noemi Campelo, exatamente, a Noemi Campelo, esposa do missionário Zacarias Campelo. A, a Annalise Bernardes, a nossa equipe, vai entrar em contato e vai... Tá. Ganhou, acabou de ganhar esse livro, lindo livro, é, e vai ser autografado por mim, viu, minha equipe? Tem que ser esse aqui. Ana a, dedicatória, a dedicatória, e vai colocar a data de hoje, e também vai colocar, estou passando aqui para a equipe o livro, para é, mandar para irmã Analice Bernardes, que ganhou o livro. Irmã Analice, coloque no chat, por favor, o seu WhatsApp para a gente poder entrar em contato, certo? E poder organizar aí esse presente chegar em suas mãos. Então coloque aí que a nossa equipe vai pegar, para poder acertar e enviar o presente bonitinho aí com a dedicatória do pastor Fernando Brandão para você. Tá bom? Vamos lá, próximo. Próximo, próximo olha, é só registrar aqui o, o Oi. irmão. Perfeito. Se a irmã não é, conseguir não, enviar... O melhor de tudo mesmo, olha, eu vou botar aqui, eu vou botar o meu WhatsApp. Eu, eu, o meu WhatsApp é conhecido todo mundo. pronto, pronto Ó, melhorou. Está aí o meu WhatsApp, 9987025971. Irmã Alice, olha, acabei de botar o meu WhatsApp aí, manda para mim uma mensagem, e tá aí o meu WhatsApp. É, a já a tem Kátia já dela. tem o WhatsApp da irmã Alice. Ele já vai entrar então, em contato, já já vai... Já vai tudo certo. Tudo certo. Agora o irmão Sebastião escreveu aqui, eu quero só registrar, Sebastião Magalhães, boa tarde. Eu não estou esperando o sorteio. Estou agradecido por essa tarde de história e experiência maravilhosa. Um abraço. Magalhães e BFF. Deve ser Igreja Batista FS, eu não sei o que significa. Irmão Sebastião, obrigado, querido. Um abraço, um beijo, Deus te abençoe. Agora eu vou sortear. Esse, esse lindo livro dos 100 anos de missões nacionais que, nesse mês de junho, você pode adquirir por R$ 40,00 aqui na nossa livraria. Ele custa... R$ cinco... 37,90. Ah, está R$ 37,90. Baixa... Ah, baixou mais ainda, R$ 37,90. Até o final do mês, R$ 37,90 esse livro aqui. Só no mês de junho a gente vai... a ah... A gente vai dar esse livro aqui de presente. Muito bem. Então, a pergunta que nós vamos fazer é sobre a história de missões nacionais. Uh, nós temos trabalhado entre muitos povos, muitos povos indígenas no Brasil. E tem um casal que foi enviado para trabalhar entre os povos indígenas, o pastor Gunther Wanda Krieger inclusive traduziram ah, o Novo Testamento para a língua desse povo. São nossos convidados do próximo podcast. Próximo sabia, podcast pastor? eles vão estar? Vão estar Uau! no próximo podcast. Então eu não vou perder. Pastor Gunther e irmã Wanda são queridos missionários e com história linda. E a pergunta é, eles traduziram o Novo Testamento para qual língua? De qual povo? Foi para o português, para o inglês, para o espanhol pro afegão, para que língua o pastor Gunther e a irmã Wanda trabalharam junto Já com o pastor Rinaldo para traduzir para o Isso Novo Testamento? estava com ele nesse final de semana. Ah, o Samuel Fran Fonseca Werneck, foi ele que respondeu o primeiro Exatamente. aí? Exatamente, ele é nosso missionário. E nosso missionário, missionário pode participar, é? Claro, pode participar, sim. <laughs> Samuel verneck Xerentes, isso mesmo. O Xerentes foi é, que foi para a língua do povo Xerente, o Novo Testamento. E agora eles estão trabalhando no Antigo Testamento, junto lá com outros missionários, a, o Verna e a sua família trabalhando lá para traduzir o Antigo Testamento. Então, esse aqui também vai ganhar uma dedicatória o nosso querido missionário ganhou esses esse livro. Agora, se você não ganhou, não tem problema. Você pode adquirir na livraria de Missões Nacionais, irmãos. A gente tá aqui não é para vender livro. É para abençoar a sua vida. Porque esses livros são benção, benção na nossa vida. E isso vai vai abençoar você e a sua família. E eu queria sugerir a você, quando você comprar esse livro, você vai ler, mas não guarda na sua gaveta, não. Empresta para alguém da sua família, da sua igreja. Olha, lê esse livro aqui, mas me devolve, tá? Porque é uma leitura que abençoa. Como eu gostaria que todo mundo lesse esse livro, O Apóstolo do Sertão. Esse também é a história de missões nacionais. É para abençoar a gente, Vitória. Com certeza, pastor. Olha, que alegria, pastor Fernando, recebê-lo aqui no podcast zerei a vida, viu gente? Zerei a vida porque é um é um privilégio poder ouvir de gente que veio também antes de mim, poder conhecer também mais da história. Eu sou muito privilegiada, gente, de apresentar o Pastor. Sou muito privilegiada de apresentar esse podcast, porque eu já recebi tanta gente contando tanto testemunho, tanta história que tem vivido nesse, nesse lugar aqui em Missões Nacionais, que eu falo assim: que bom saber que eu sou uma pecinha. No meio dessa grande engrenagem, no meio dessa grande construção que Deus está fazendo. E olha, a gente sempre encerra o podcast fazendo duas coisas. A primeira coisa é que a gente sempre tira uma foto com o nosso convidado, certo? Então, Opa. você é que está nos assistindo, esse é o momento de você tirar print da tela, de você tirar aí fotos do, do, se você estiver assistindo da televisão. Então, prepara aí seu celular, sua câmera para tirar a foto. Nós vamos sorrir. E você, deixa eu só ajeitar aqui esse, esse livro aqui, pastor, para ficar arrumadinho uhum. na foto. E aí, vamos contar de um até três e você é. vai. Tirar a foto e vai publicar aí nas suas redes sociais e marcar Missões Nacionais. Marca o Pastor Fernando Brandão para a gente poder ver, tá bom? Então vamos lá, prepara. Eu vou contar de um até três. Um, dois, três. Acho que foi, hein? Deu tempo? E a última coisa, Pastor, é a gente sempre encerra pedindo que o nosso convidado possa falar. Aos nossos espectadores, nossos vocacionados que estão nos assistindo, uma palavra. Ok. Agradecer a Vitória, agradecer você conosco nesse podcast, agradecer o privilégio de compartilhar esse tempo com você e nós, assim, desfrutarmos da graça, do amor de Deus que nos traz, que nos trouxe até aqui. Missões Nacionais chegou até aqui por causa da graça de Deus, da bondade e misericórdia do Senhor. Louvar a Deus, Vitória, por você, por sua vida, pelo seu testemunho, essa turma linda de missionários que nós temos, essa nova geração que tem chegado, a turma da, da outra geração que ainda está conosco, missionários que para nós são inspiração, como Lúcia Margarida, pastor Gunther, irmã Wanda, a Zilanda, lá no Ceará, pastor Washington, pastor Manuel, pastor Valdir, Cirino, pastor Sirino Regina, Maria Helena e pastor Ezequias, Gente tão querida, gente tão preciosa, a Idete aqui conosco ainda no Rio de Janeiro. Olha, são tantos missionários para eu citar que são para mim referência, são exemplos e que traz para nós assim um exemplo de fidelidade e dedicação e que passa esse bastão, passa esse bastão para a nova geração de jovens vocacionados. E se você tem uma vocação, você tem um chamado, obedeça. Coloque a sua vida diante do Senhor, à disposição do Espírito do Senhor. É, não, é, não, é, é, não é, o local ou o tipo de trabalho que vai fazer a gente feliz. O que faz a gente feliz é a obediência ao chamado de Deus. E quando a gente se dispõe a servir, não importa onde Deus levar a gente. Ah, aliás, é um hino no cantor cristão antigo. Esse hino, né? Não importa onde o Senhor me levar, onde o Senhor me chamar, eu irei. É, eu irei. Onde quer que for irei em qualquer lugar que o Senhor me enviar eu irei você está disposto disposto disposta a ir onde Deus te enviar onde Deus te chamar se você tem um chamado missionário obedeça algumas pessoas têm um chamado para ficar para orar para sustentar para abençoar de outras formas mobilizar também evangelizar proclamar o evangelho onde você está mas alguns que Deus chama para mais longe como levou o apóstolo Paulo Levou Silas, levou Barnabé, levou Felipe, levou tanta gente, trouxe a vitória do Ceará para cá, levou os meninos para a Amazônia, outros para o sul, enfim, não importa onde Deus chamar você. O melhor lugar para a gente estar na vida é onde Deus quer que a gente esteja. O melhor endereço, a melhor cidade, a melhor casa, o melhor lugar, a melhor comida é aquela. Que Deus tem preparado para a gente. Eu quero viver o que Deus tem preparado para mim. Você quer viver o quê? Os seus planos? Os planos deste mundo ou os planos de Deus? Quando eu olho, Vitória, para o apóstolo Paulo e o Silas, que foram para Filipos, eles foram levados para o pior lugar da cidade de Filipos, para a prisão. Em meia-noite, eles estavam orando, glorificando, e exaltando o nome do Senhor. Como? Com os pés presos num tronco. No fundo de uma masmorra insalubre, tendo sido chicoteados com fome. Esses homens estavam adorando, glorificando a Deus e orando. Por quê? Porque eles sabiam porque estavam ali e quem tinha levado eles para lá. E eles estavam vivendo ali a vontade de Deus. E aquela prisão, o pior lugar da cidade de Filipos, viu a glória de Deus porque tinha duas pessoas ali obedientes à vocação. E quando nós obedecemos à vocação, nos submetemos ao Senhor, onde Deus nos enviar, aquele lugar verá a glória de Deus. Não importa se é o pior lugar da cidade de Filipos, não importa onde, onde Deus me mandar, quem estiver ao meu redor verá a glória de Deus. Aleluia. Porque eu vou glorificar, eu vou invocar. Proclamar e exaltar o nome do Senhor. Essa é a nossa missão. Invocar, proclamar, exaltar o nome do Senhor. Onde Deus me enviar, quem estiver ao meu redor ouvirá a glória de Deus, verá a glória de Deus, porque eu invocarei, proclamarei e exaltarei o nome do Senhor. A, a, a prisão em Filipos, o pior lugar da cidade de Filipos, na Macedônia, aquele pior lugar viu a glória de Deus, porque dois homens que obedeciam, a vocação, o chamado de Deus, estavam ali, não importando das circunstâncias, mas dispostos a viverem a vontade de Deus. E eles sabiam por que estavam ali e por quê e quem tinha enviado, quem tinha enviado aqueles homens para lá. Eles tinham consciência, sabiam por que estavam ali. Onde Deus enviar você? Quem estiver ao seu, ao seu redor, convivendo com você, verá a glória de Deus, porque você invocará, proclamará e exaltará. O nome do Senhor. Beijo para você que é vocacionado, que tem obedecido. Missionários queridos, um beijo no coração. Amo vocês. Vamos avançar. Parabéns, Vitória. Vitória, que podcast maravilhoso. Que honra estar aqui. Olha, se tiver vaga na agenda esse ano e quiser me convidar, a gente volta aqui para bater papo. Já sabe, né? Ó, anota aí, gente. Pastor Fernando não tem que voltar ainda esse ano. Pastor, muito obrigada. Por esse tempo dedicado aqui nesse podcast, conversando, batendo papo, é sempre muito bom poder ouvir. É, desejo que volte, por favor, volte para a gente contar mais histórias. Adorei ouvir os perrengues, nunca tinha ouvido nenhum desses perrengues, viu, pastor? Algumas outras histórias eu já tinha ouvido, mas Demais. esses perrengues aí eu não tinha ouvido, não. Primeiro, em primeira mão aqui eu ouvi, nunca tinha ouvido. Olha. Tem perrengues no barco missionário, <laughs> dormindo na rede. Tem tanto perrengue, que coisa. Tem umas histórias, minha irmã. Só a é, graça tem que de ter Deus e perrengue nessas Cristolândias, viajando por esse interior do Brasil. Tem muito, muita história. Né, pastor? O tanto de bênção também tem um tanto de ah, perrengue. Muita coisa, muita coisa, muitas bênçãos. Mas muito obrigado. Deus continue abençoando, lhe dando visão dos altos Amém. céus. Amém. Para esse grande ministério, né, que é uma liderança que está aí direcionando, sendo usada por Deus para liderar missões nacionais nesse tempo e nós vimos o quanto nós temos avançado e nós dedicamos assim dedicamos ao senhor sua vida sua família para que continue aí ministrando nos nossos corações missionários nas igrejas porque nós não vamos recuar, pastor Fernando. Nós Amém. vamos o quê? Nós vamos avançar. avançar nós queremos sempre. avançar sempre. Não, retro... não somos dos que retrocedem. De maneira nenhuma. Então, a você que nos assiste, muito obrigado. Que alegria ter você hoje nessa tarde maravilhosa de conversa. Quero lembrar você, se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal de Missões Nacionais. Temos vídeos todas, toda semana nós temos vídeos novos. Acompanhe Missões Nacionais nas redes sociais. Nós estamos no Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, aqui no YouTube. Então você pode estar por dentro de várias notícias de tudo que Deus tem feito aí no Brasil por meio de Missões Nacionais. Também quero convidar você a visitar, a passar ali na nossa livraria de Missões Nacionais. Hoje nós falamos sobre dois livros. Quem sabe a gente não consegue trazer aí toda semana. Um, um presentinho para vocês aqui no podcast, né? Quem sabe aí nesse mês de aniversário, já que a gente consegue, será, veremos. Mas aí também quero lembrar você de Missões Nacionais está em festa. Junho é um mês de festa, 116 anos da Junta de Missões Nacionais aqui no Brasil. Então, você pode participar conosco dessa grande festa, ofertando para a nossa nova carreta missionária. Nós queremos mais uma carreta espalhada, andando pelo nosso sertão, alcançando as comunidades mais distantes com o Evangelho de Jesus. Então, faça parte disso. Você pode ofertar. É só colocar no final da sua oferta para Missões Nacionais três centavos. Exemplo, 10 reais e três centavos para a gente identificar que é para a nova carreta. E, no mais, nos despedimos aqui. Ficamos nesta quarta-feira, nesta tarde. Nos encontramos na próxima quarta-feira. Continuaremos fazendo uma viagem por esses 116 anos que Deus tem feito grandes coisas por meio de missões nacionais no Brasil. Tá bom? Deus te abençoe. Tchau, tchau. Até o próximo podcast.